essa aqui. Legislativa ordinária da 19ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposição da comissão em audiência pública, debater os impactos da medida provisória 873 sobre o movimento sindical e os trabalhadores. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designadas como relatores. Projeto de Lei 1745-2011, no segundo turno, deputado Celino Cintrancião. Projeto de Lei 5349-2018, em turno único, deputado André Quintão. Projeto de Lei 704-2019, em turno único, do deputado André Quintão. Projeto de Lei 709-2019, em turno único, do deputado Mário Henrique Caixa. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposição sujeita à apreciação do plenário. Projeto de lei 1745-2011, em segundo turno, de autoria do deputado Tadeu Martins Leite, que institui a Bolsa Aprendiz e autoriza que empresas instaladas no Estado recrutem menores aprendizes em número equivalente a até 5% de seu quadro de funcionários e descontem o valor de meio salário mínimo pago a título de bolsa do ICMS devido ao Estado. Na condição de relator, passo a emitir o meu parecer. O parecer da proposição em análise tem como objetivo original a instituição de bolsas de aprendiz e autorização para que a empresa instalada no Estado recrute menores aprendizes em número equivalente até 5% em seu quadro de funcionário e desconte o valor de meio salário mínimo pago a título de bolsa do ICMS do Estado. A conclusão do relator, diante do exposto, opina pela aprovação do projeto 1745-2011, no segundo turno, na forma do vencido do primeiro turno. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que o aprova, permaneça como se encontra. Aprovado o parecer do projeto de lei 1745-2011. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento 1204, turno único, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Governo, SEGOV, pedido de providência para a execução da demanda oriunda do processo de discussão participativa do PPAG, apresentada pela proposta de ação legislativa 242, que destinou R$ 280.000 para a ação 4.548, promoção, proteção de defesa dos direitos humanos e participação social do programa 036, promoção da cidadania e participação social, sendo para os territórios do desenvolvimento Alto Jequitinhonha 70 mil e para Omocuri 70 mil e 140 mil para o território do desenvolvimento médio do Baixo Jequitinhonha, com a finalidade de realização de peças teatrais e atividades educacionais e lúdicas direcionadas à criança e adolescente na temática do enfrentamento à violência sexual contra esse público. Requerimento 1205, requer seja encaminhada à Secretaria do Estado de Planejamento e Gestão Pública, CEPLAG, pedido de providência para execução da emenda oriunda do processo de discussão participativa do PPAG, apresentada pela proposta da ação legislativa 242-2018, que destinou R$ 280.000 para a ação 5.548, promoção, proteção e defesa dos direitos humanos e participação social
do Programa 36, Formação da Cidadania e Participação Social, sendo para os reitórios, o Território de Desenvolvimento Alto Jequitinhonha 70 mil, para o Mucuri 70 mil e 140 mil para o Território de Desenvolvimento Médio-Baixo Jequitinhonha, com a finalidade de realização de peças teatrais, atividades educacionais e lúdicas, direcionada à criança e adolescente na temática do enfrentamento à violência contra esse público. Requerimento 1206 requer seja encaminhada à Secretaria de Estado do Trabalho, Desenvolvimento Social, SEDESE, pedido de providência para execução da emenda oriunda do processo de discussão de participação do PPAG, apresentada pela proposta de ação legislativa 242/2018, que destinou 280 mil para ações, 4.548, promoção e proteção da defesa dos direitos humanos, participação social do Programa 36, promoção da cidadania e participação social, sendo para os territórios de desenvolvimento Alto Jequitinhonha 70 mil, para o Mucuri 70 mil e 140 mil para o território de desenvolvimento Médio-Baixo Jequitinhonha, com também a finalidade de realização de peças teatrais e atividades educacionais e lúdicas direcionadas às crianças e adolescentes na temática de enfrentamento à violência sexual contra o autor. Por último, requerimento 1274. Em votação, os requerimentos. Antes da comissão? Todos os requerimentos de autoria da Comissão de Participação Popular. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez, os deputados que o aprova, permaneça como se encontra. Aprovado os requerimentos 1206, 1205 e 1204. Por último, requerimento 1204, de autoria da deputada delegada Sheila, 1274 da delegada deputada Sheila, que requer seja encaminhada à Prefeitura de Juiz de Fora pedido de informação sobre a existência de estudo do impacto social da mudança do núcleo cidadão de rua para a região dos bairros Costa, Carvalho e Lourdes, considerando-se a quantidade de escolas no entorno e o motivo da transferência do albergue da rua José Calil para a Avenida Brasil 625 e o motivo pelo qual o núcleo não pode ser mantido no local onde está, mesmo após o proprietário do imóvel manifestar a disposição e realização das obras de adequação da infraestrutura do local solicitado pelo Ministério Público. Em votação, o requerimento 1274, os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado o requerimento. Tem algum requerimento a ser feito? Mas nós vamos colocar em votação ou só o seu? Todos não, né? Tem muitos requerimentos? Vou colocar só do da André aqui, porque senão vai demorar muito. É, requerimento do deputado André Quintão. Seja realizada audiência pública para debater os desafios da política pública de assistência social na atual conjuntura em Minas Gerais e no Brasil, para lançar a Frente Parlamentar em Defesa do SUAS. Em votação, o requerimento, os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Indago aos deputados se tem algum outro requerimento a apresentar. Deputado Betão, requer que, de forma, Vossa Senhoria, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública no município de Ubá, para debater a situação dos trabalhadores e a precarização da relação do trabalho do setor moveleiro de Ubá e região. Em votação, o requerimento, os deputados que o aprovam, permaneçam com se encontra. Aprovado. Requerimento também do deputado Betão. Deputado Betão, requer, Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a visita às dependências do IPSENG na capital, em seus equipamentos próprios, no município de Belo Horizonte, para verificar a condição de trabalho dos servidores e credenciados no que se refere à sobrecarga laboral, falta de pessoal para atender a demanda existente, condições de trabalho, no que se refere aos insumos materiais e equipamentos prioritariamente devem ser visitados, o setor de atendimento oncológico, CTI infantil e o SMU,
No ano de 2018, foi realizado estudo para a realização de concurso público para a reposição dos quatro servidores do Instituto que se aposentam, desligaram e vieram a falecer. Tal estudo está pronto e não causa aumento de despesa com pessoal e instituição. Portanto, o governo dispõe de condições para a realização do concurso, seja a necessidade foi identificada no ano passado. A vista de esclarecerá também sobre a urgência da materialização do concurso. Em votação, o requerimento, os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Pode deixar para a próxima? Pode, né? Senão vai ficar muito longo aqui. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Esta audiência pública tem para finalidade debater os impactos da medida provisória 873 sobre o movimento sindical e os trabalhadores. A presidência passa a convidar para tomar assento à mesa. Convido o senhor Antônio Fabrício de Matos Gonçalves, conselheiro federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Convido para tomar assento à mesa Pietra Gomes Ferreira, diretora regionais do Movimento da Advocacia Trabalhista Independente. Convido para tomar assento à mesa a presidenta da Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, CTB, Valéria Pires Morato Gonçalves. Convido para tomar assento à mesa o presidente do Sindicato dos Empregados em Instituições Beneficentes Religiosas e Filantrópicas e também presidente da nova Central Sindical dos Trabalhadores, NCST, Geraldo Gonçalves de Oliveira Filho. Convido também para tomar assento à mesa secretário-geral da Central Única dos Trabalhadores, CUT, Jairo Nogueira Filho. Convido também para tomar assento à mesa o presidente do Sindicato dos Advogados do Estado de Minas Gerais, SINAD, doutor Vinícius Marcos Nonato da Silva. Convido também para tomar assento à mesa o presidente do Instituto Declatra, doutor Humberto Marcial Fonseca. Humberto. Quero mais uma vez cumprimentar a todos aqui que compõem a mesa nessa audiência, cumprimentar a todos o público presente nesse auditório. Nós tivemos a oportunidade de ser procurado pelo doutor Vinícius, presidente do SINAD, para que a gente pudesse propor nesta comissão, da Comissão de Trabalho e Previdência e Assistência Social da Casa, da Assembleia, uma proposta de uma audiência pública para nós podermos debater a MP 873 do governo federal. No mesmo momento, eu disse para o doutor Vinícius, e já tínhamos o propósito de estarmos fazendo isso, em função da realidade que o governo federal tem dado o tratamento para o movimento sindical dos trabalhadores, das trabalhadoras do nosso país. Uma medida provisória, que no nosso ver, uma medida provisória que na nossa leitura, na nossa avaliação, desde a sua edição, é um retrocesso para o mundo do trabalho, uma medida provisória que ela é extremamente cruel, uma medida provisória que é perversa, covarde, criminosa com o movimento sindical dos trabalhadores e das trabalhadoras, o movimento sindical profissional,
onde o governo federal, na sua linha, quer simplesmente retroceder, interferir no movimento sindical, e no momento que nós estamos vivendo, e o Brasil todo vive democracia. Nós não podemos, de maneira nenhuma, admitir esse comportamento do governo federal com essa edição da medida provisória 873. Nós, do movimento sindical, e eu falo nós do movimento sindical, porque eu tenho oportunidade, quase que todas as vezes, quando eu faço uma audiência pública, eu falo para o público presente. Eu estou deputado, mas nós somos mesmo sindicalistas, nossa origem é o movimento sindical. E, quando nós ganhamos a liberdade sindical, dada a Constituição de 1988 para cá, o movimento sindical cresceu na defesa dos trabalhadores, das trabalhadoras, na defesa do ambiente de trabalho, na valorização de cada categoria, na busca que os empresários, o setor econômico, pudesse cada vez mais poder respeitar os direitos de cada um e de cada uma. Mas sabemos que o instrumento que o trabalhador tem para isso é o sindicato da sua categoria. O sindicato que o representa, o sindicato que o, de certa forma, coloca para toda a justiça do país, para todos os segmentos da sociedade, mostrar que os trabalhadores precisam ser valorizados, precisam ser respeitados. E, com a medida provisória 873, o governo tão somente propõe acabar com o movimento sindical, porque tira e acaba com toda a forma de financiamento do movimento sindical, interferindo de uma forma tão desumana, porque há categorias, há sindicatos profissionais que negociaram em acordos coletivos, negociaram em convenções coletivas, o direito e a obrigação das empresas descontarem as mensalidades em favor do seu sindicato, para que o sindicato representasse, continuasse lutando e continue lutando pelas categorias, por aquela categoria que ele representa. E, mesmo assim, de forma muito arbitrária, de uma forma muito perversa, a medida provisória 873 proíbe o desconto da mensalidade do sindicato no salário dos trabalhadores. A gente fica ainda mais perplexo diante dessa medida provisória, porque todos os trabalhadores, quando autorizaram o desconto da mensalidade do sindicato, autorizaram por escrito, autorizaram de forma individual. O salário é do próprio trabalhador, o salário é dele. E o governo interfere dizendo que não pode descontar do salário dos trabalhadores a mensalidade. Forma de enfraquecer, forma de fragilizar o sindicato profissional para que eles não existam e que possam acabar e, assim, deixar que a representação econômica, muitas das vezes nós sabemos que no segmento econômico, no segmento empresarial, nós temos bons empresários, sérios empresários, mas nós temos ruins empresários, maus empresários, e que certamente lesam os trabalhadores, prejudicam os trabalhadores, não respeitam os direitos dos trabalhadores, e o único instrumento, a única ferramenta que os trabalhadores têm é justamente o seu sindicato. E com essa medida provisória 873, acaba com o movimento sindical, porque os sindicalistas, os sindicatos, perdem toda a sua condição de sobrevivência, de financiamento da sua estrutura, de continuar fazendo as políticas públicas, políticas sindicais, em favor dos trabalhadores. Os sindicatos já não têm contribuição nenhuma do governo, não têm contribuição nenhuma de qualquer segmento. Quem financia o sindicato dos trabalhadores são eles próprios. E o governo quer obrigar que os trabalhadores recebam uma boleta, recebam um documento bancário, e ele receba aquele documento, ele mesmo vá ao banco e que possa descontar, fazer o pagamento. Isso é justamente o resultado de inviabilizar, falar que os sindicatos não terão nenhuma condição de poder continuar existindo nesse país. Nos momentos que a gente tem debatido este tema aqui
na Assembleia, comentado em alguns sindicatos, em reuniões que nós estamos fazendo no interior, nós sabemos que o discurso do governo, que tem péssimos sindicatos, como também tem péssimos empresários. Mas não é por aí. Tem sindicatos hoje de trabalhadores que são sérios, são sindicatos transparentes, que realmente coloca o sindicato a serviço da categoria e todo o dinheiro que chega ao sindicato, os trabalhadores reconhecem e recebem retorno desses recursos, dessas aplicações que os trabalhadores fazem em favor das entidades profissionais. E, mesmo assim, o governo, de uma forma muito cruel, generaliza e manda acabar com o desconto da contribuição das mensalidades do sindicato para todos os trabalhadores e trabalhadoras, para todo o sindicato. Muitos sindicatos fechando porta, muitos sindicatos em dificuldade para se manter, muitos sindicatos enfrentando o poder judiciário, porque aquelas empresas que têm interesse em compartilhar com o pensamento do governo federal, em aniquilar com o movimento sindical, imediatamente eles bloquearam o desconto e já não estão fazendo o desconto na folha de pagamento dos trabalhadores desde março. E muitos sindicatos sem receita. E muitos sindicatos buscando a justiça do trabalho, buscando os tribunais, buscando as varas de trabalho no interior, alguns com felicidade de obter liminar, outros, em muitas das vezes, sendo negada a liminar, juízes pedindo para julgar o mérito da ação, e os sindicatos sem receita, sindicatos sem contribuições, impactando negativamente na vida do movimento sindical dos trabalhadores. A gente assusta, a gente já sabia que todo esse processo, desde o golpe da presidenta Dilma, era um processo para acabar com o movimento sindical, para acabar com os direitos dos trabalhadores, e fizeram a tal reforma trabalhista, a reforma trabalhista que tinha uma proposta de flexibilizar direito, que era para gerar emprego. Qual emprego que gerou nesse país, depois da reforma trabalhista? Nós tínhamos um universo de trabalhadores, hoje nós temos muito mais trabalhadores empregados. A reforma trabalhista, de maneira nenhuma, fez em nada na contribuição de geração de emprego nesse país e, certamente, prejudicar os trabalhadores, alterando a CLT, alterando cento e poucos artigos da CLT, flexibilizando o direito, defendendo o interesse da elite financeira, do capital econômico, do setor econômico. E isso é que os governos têm feito desde a cruel retirada da presidenta Dilma do governo. Aí acabaram com as contribuições sindicais. Os trabalhadores, para ter as contribuições sindicais, os descontos das contribuições, que era um desconto obrigatório de todos os trabalhadores, hoje já não existem mais. Não existe porque o governo acabou e o trabalhador tem que autorizar individualmente, desrespeitando decisão das assembleias, decisão das categorias, e, mesmo assim, os sindicatos já começaram a amargar com essa dificuldade, com a perda da contribuição sindical. Dali para frente, outra crueldade, que foi agora essa medida provisória 803. Um governo que só tem proposta para prejudicar o mundo do trabalho, o mundo do campo profissional. Aprovaram ontem uma medida provisória 871 no Senado, que tão somente manda rever todos os benefícios de previdência nesse país. Vão cancelar benefícios de previdência, vão colocar muitos trabalhadores na rua, vão jogar pais de famílias, vão aumentar a população de rua nesse país, vão aumentar a pobreza nesse país. É o resultado que eu tenho certeza vai ser o reflexo da medida provisória 871. E a medida provisória 873 é para acabar com tudo que os sindicatos conquistaram nos acordos coletivos, nas convenções coletivas, para poder enfraquecer o movimento sindical. E ainda convivendo com esse retrato de uma proposta de reforma da Previdência que dizem mais uma falácia. Precisamos da reforma da Previdência para poder gerar emprego.
Nós sabemos que o que gera emprego nesse país, como foi feito no governo Lula, é colocando o desenvolvimento, colocando e fortalecendo o setor industrial, fortalecendo o setor da construção pesada, construção civil. É isso que gera emprego no nosso país. Mas nós estamos hoje aqui, nesse momento difícil, de debater uma medida provisória tão perversa com o movimento sindical. Por isso, eu acho muito importante, parabenizo o doutor Vinícius, a todos presentes, todas as centrais, todos os sindicatos, as federações, que aqui presente, as autoridades, as lideranças, para nós podermos fazermos um debate importante, buscarmos, junto com Brasília, o enfrentamento desse processo, junto na Câmara de Deputados Federal, junto ao Senado, para que isso não possa acontecer e podemos resgatar o direito da sobrevivência do sindicato dos trabalhadores no país. Agradeço a oportunidade por esse pronunciamento, mas fico aqui como presidente dessa comissão de trabalho, como deputado, como um camarada que estamos do lado dos trabalhadores e das trabalhadoras, para se colocar à disposição de todo o sindicato, das federações, do movimento sindical brasileiro, para que essa casa, Assembleia Legislativa, possa se tornar um palco também no sentido da gente inviabilizar esse enfraquecimento do movimento sindical. Muito obrigado a todos vocês. Diante do meu posicionamento, eu quero já passar a palavra para o primeiro convidado, que terá um tempo um pouco maior de fala para que ele possa fazer o seu pronunciamento acerca dessa medida provisória 873. Com a palavra, doutor, antes do doutor Antônio Fabrício de Matos Gonçalves, como o orador dos primeiros convidados, eu passo a palavra para o deputado Betão, peço até desculpa a ele, para que ele tenha também que fazer o pronunciamento dele, que ele vai ter que participar de uma reunião do bloco que está tendo agora, mas certamente, se der tempo, ele volta aqui ainda na comissão para a gente continuar o debate. Deputado Betão. Obrigado, Celinho. Boa tarde a todas e todos. O Celinho já explicou, eu fui escolhido para fazer parte da comissão que vai analisar a lei de diretrizes orçamentárias e nós vamos ter uma reunião, já deve estar começando agora às 15 horas. Mas eu faço parte também da comissão do trabalho, e como sindicalista também que sou, lá de Juiz de Fora, dos sindicatos professores de Juiz de Fora, fui membro da direção também da Central Única dos Trabalhadores, eu não poderia vir aqui falar, né, um pouco sobre essa situação, que, no nosso entendimento, ele tem relação com a questão da reforma da Previdência. Assim como foi na época de Michel Temer, do golpista do Michel Temer, que acabou com o imposto sindical, sem permitir que se colocasse algo no lugar, para tentar também aprovar a reforma da Previdência. Uma reforma da Previdência que está sendo apresentada para atender interesses de banqueiros. Portanto, esse governo, o governo Bolsonaro, é um governo que foi colocado pela elite econômica aqui no Brasil para atender aos interesses do grande capital, dos banqueiros nesse país. E ele faz esse tipo de proposta. Assim como eles estão fazendo corte na educação para servir como chantagem, não só para cortar na educação, mas serve como chantagem, porque o ministro da Educação disse que, se fosse aprovada a reforma da Previdência, ele poderia reverter o contingenciamento de 30%. São as falas do ministro da Educação, aquele obscurantista. Então, é essa a realidade que nós estamos convivendo aqui nesse momento. Um governo chantagista que quer destruir os sindicatos para aprofundar a reforma trabalhista e aplicar a reforma da Previdência, porque as duas coisas estão ligadas. Lembrando que na reforma da Previdência, uma nova reforma trabalhista que ele pretende fazer, que é a única proposta que ele apresentou, que é a tal da carteira verde e amarela, em que o trabalhador não vai ter direito a nada, nem 13º, nem 1/3 de férias, e absolutamente nada, ele sequer vai precisar contribuir para a proposta de capitalização individual que ele está apresentando nessa reforma. Porque esse é o grande pilar da reforma da Previdência dele. Pode ser que algumas categorias consigam manter suas aposentadorias especiais, que consigam manter ainda algumas questões
que fazem parte da convenção coletiva. Mas o que ele propõe, ao fim e ao cabo, é a capitalização individual, é acabar com a repartição solidária entre gerações, que é a nossa previdência pública hoje, e transformar isso numa capitalização individual, numa poupança, em que só o trabalhador que vai contribuir, o patrão não vai precisar contribuir com absolutamente nada. E aí você vai ter um salário, quando se aposentar, se conseguir, depois de 40 anos de trabalho, 65 anos o homem, 62 anos a mulher, se conseguir se aposentar, vai receber um salário muito inferior ao que ele estava tendo na ativa. Então é por isso que ele faz, toma essa medida para arrebentar com os sindicatos financeiramente. E é por isso que a população também, em função da reforma da Previdência e em função dos cortes na educação e de muitos outros projetos, né, ou medidas provisórias que ele tem apresentado, né, medidas provisórias absurdas, né, fora essa hoje da carteira de habilitação, que até o banquinho da criança ele tira da obrigatoriedade. Não, então, a população está acordando e está se movimentando, está indo para as ruas. Foi dia 15 de maio, foi dia 30 de maio, e agora os sindicatos, as centrais sindicais aqui, têm uma grande tarefa, que é convocar os trabalhadores para a grande greve geral, dia 14 de junho, para a gente poder barrar essa reforma da Previdência e reverter esses ataques que estão sendo feitos por esse desgoverno. Então, ô Celinho, eu agradeço aqui a oportunidade de estar podendo falar antes dos convidados. Eu peço desculpas, mas eu tenho que me retirar e ir para a reunião dessa comissão, para até poder me inteirar de todas as questões da Lei de Diretrizes Orçamentárias, e assim que for possível, eu retorno para cá. Tá? E cumprimentar também a todos os convidados e convidadas. Obrigado, pessoal. Obrigado, deputado Betão. É o governo, Betão, que certamente afronta, né, a liberdade sindical, a autonomia sindical, com tudo que está se propondo nesse país, mas o compromisso dele não é com o Brasil, o compromisso dele, certamente, da forma que ele está agindo, é um compromisso com os Estados Unidos, compromisso com um outro país que nos chama Brasil. E eu acho que o brasileiro vai ter que dar resposta nas ruas, com certeza a gente vai ter que buscar a reversão dessa luta desigual, aí, dessas propostas tão covardes para o povo brasileiro. Passo a palavra para o doutor Antônio Fabrício de Matos Gonçalves, conselheiro federal da Ordem dos Advogados do Brasil, que disporá de 5 a 10 minutos. Boa tarde a todas e todos. Cumprimentando os deputados Celinho e Betão, eu cumprimento todos os parlamentares dessa casa, essa importante Casa de Minas Gerais. Eu parabenizo o doutor Vinícius pelo pedido e requerimento, presidente do Sindicato dos Advogados e representante do MAT Minas Gerais, a doutora Pietra, aqui representando o MAT, doutor Humberto Marcial, secretário-geral da CUT, Valéria, presidente da CTB, aqui o presidente da Comissão de Direito Sindical da AB de Minas Gerais, Silvio Magalhães, com muita felicidade, Silvio, te cumprimento com essa nova função que você assume. Eu cumprimento o doutor Daniel, o doutor Cândido, doutor Bruno Prudente, todos os sindicalistas aqui presentes. E vou, doutor Léo Fazito, e vou enfrentar aqui um pouco o tema. Essa questão relacionada aos problemas em relação ao direito do trabalho, SMP é um grande problema, mas não é o único. Esse governo já colocou fim aos conselhos, e dentre eles a CONATRAE, o Conselho Nacional de Trabalho Escravo, extinto. Também anunciou que as normas regulamentadoras relativas à proteção e saúde do trabalhador devem ser diminuídas em 90% do seu teor, do seu texto. Então, as normas regulamentadoras, até então, nenhum governo que tinha entrado nas discussões da diminuição do direito de trabalho, na flexibilização do direito de trabalho, ninguém teve coragem de discutir e de diminuir o que era proteção de saúde ao trabalhador, segurança e higiene do trabalho. Mais um ponto a ser discutido. Além disso, no dia 1º de março, na véspera do carnaval, aqui o Brasil é um país em que várias vezes o governo federal coloca suas medidas impopulares
para serem sancionados ou serem votados no mês de dezembro, próximo ao Natal, próximo ano novo, nós que somos advogados, nós somos sempre surpreendidos com essas medidas que vêm nessa época. E agora, uma novidade, medida que veio no Carnaval. Essa medida provisória, 873, de 1º de março de 2019, ela vem com a redação que começa com a alteração dos artigos 545, 578, 579, 582, e que diz que as contribuições facultativas ou as mensalidades devidas aos sindicatos previstas no Estatuto da Entidade ou em norma coletiva, independentemente da sua nomenclatura, serão recolhidas e cobradas na forma do disposto do 578 e 579. Vem depois, então, o artigo 582 e diz: a contribuição dos empregados que autorizarem previamente e expressamente o recolhimento da contribuição sindical será feita exclusivamente por meio de boleto bancário ou equivalente eletrônico, que será encaminhado obrigatoriamente à residência do empregado ou, na hipótese de impossibilidade, no de recebimento na sede da empresa. A inobservância desse artigo ensejará na aplicação dos pontos 598 e prevê, inclusive, multa. É vedado o envio do boleto equivalente do empregado à sede da empresa ou, na hipótese de inexistência de autorização prévia expressa do empregado. A Ordem dos Advogados do Brasil, ela sabe que há uma discussão dos próprios sindicatos, dos seus jurídicos, de discutirem as medidas provisórias, de discutirem as inconstitucionalidades na própria base, o que nós chamamos de controle de constitucionalidade difuso. Isso aconteceu no direito do trabalho com a reforma, mas algumas questões. É avaliado que essa discussão deve ser feita no controle de constitucionalidade concentrado, ou seja, ir ao Supremo Tribunal Federal, que a palavra do Supremo Tribunal Federal dará uma uniformidade nestas questões. Ela fez sua primeira ação direta de constitucionalidade já no mandato do presidente Felipe Santa Cruz, o qual me nomeou para presidir a Comissão Nacional de Direitos Sociais do Conselho Federal, uma ação direta de constitucionalidade para questionar o limite de indenização no caso de acidente de trabalho no evento morte. Só para ter uma ideia, nesse caso do acidente da Vale, se um trabalhador tivesse em escala, ou estava em escala e faleceu, a CLT fala que o máximo que ele pode receber é 50 salários dele. Se esse trabalhador não tivesse em escala e estivesse trabalhando numa horta, lá próximo, numa casa que ele residia, como é um fato ocorrido, a indenização pode ser maior e deve ser maior do que aquele que estava trabalhando. Nós estamos falando do maior acidente de trabalho do Brasil, um acidente de trabalho com repercussões ambientais, mas um super acidente de trabalho. E a Ordem dos Advogados ajuizou uma ação direta de constitucionalidade para discutir a inconstitucionalidade da limitação da indenização em caso de evento morte, 50 salários. Mas, além disso, por um parecer do constitucionalista Marco Vinícius Furtado Coelho, ex-presidente do Conselho Federal da Ordem, foi submetido depois ao plenário e foi aprovado que a OAB ia ajuizar uma ação direta de inconstitucionalidade contrário à medida provisória de 173, o que foi feito no dia 11 de março, ou seja, 10 dias depois da medida provisória. Essa ação direta de constitucionalidade que eu estou disponibilizando aqui, deputado, o teor dela, porque vale para todos os sindicalistas, todos os jurídicos, argumentação extremamente consistente que tem aqui e vai fundamentar nosso debate, essa argumentação ela vai trazer vários e vários pontos de inconstitucionalidade. É uma das ações diretas de inconstitucionalidade que eu vi catalogar um dos maiores números de inconstitucionalidade numa única medida. Ela trata, de cara, não só das questões de fundo, mas ela vai questionar
que não há o cumprimento dos requisitos da medida provisória, que seria relevância e urgência. Qual é a relevância e urgência que precisa de uma medida provisória para chegar no Congresso Nacional e dizer os trabalhadores vão perder sua autonomia de agora em diante, não vão poder mais, mesmo escrevendo, assinando, reconhecendo firma, se for o caso, ter validade essa sua autorização. Então, a primeira discussão, e essa ação foi distribuída ao ministro Fux, essa, a primeira discussão é da impossibilidade e afronta do artigo 62, que não autoriza medida provisória quando não há relevância e urgência, né? Essa possibilidade do controle dos requisitos da edição de medida provisória. Logo depois, vai se discutir a ausência dessa relevância. Depois, começa a se discutir as questões de fundo. E essas questões, elas vão tratar de, primeiro, há uma vedação de medida provisória sobre questões que versam sobre cidadania. E não há nada mais cidadão que as pessoas se organizarem, as pessoas terem esta autorização constitucional para se organizar, para se sindicalizar, para escolher quem serão seus representantes e quem autonomamente vai poder negociar. É um ganho gigante o que aconteceu na Constituição, na possibilidade dos sindicatos terem possibilidade e virarem atores sociais muito maiores do que eram, quando eles podem negociar, por exemplo, e eu acho que esse deveria ser o limite da flexibilização, que é negociar salário, negociar turno ininterrupto de revezamento e negociar jornada. E por aí deveria parar. Dizia Miguel Presburger, um grande jurista militante no Rio de Janeiro, que quando chegam as situações extremas, deve-se usar a Constituição como uma forma de positivismo de combate. E é isso que tem que se fazer. É dizer que uma medida provisória dessa, ela vai afrontar todas essas questões e vai afrontar, nos artigos 5º, 7º, 8º e 37 da Constituição, o regime constitucional da fixação de desconto e de contribuição de entidades sindicais, no artigo 8º da Constituição da República. Vai afrontar e está afrontando também e viola o artigo 8º na contrariedade da fórmula constitucional para fixação da contribuição confederativa. Além disso, ela viola também no artigo 8º, no inciso 5º, o cerceamento da liberdade sindical individual, o que eu acho gravíssimo, que é um ponto que ele, por si só, já autorizava essa ação direta de inconstitucionalidade e o julgamento da inconstitucionalidade da medida. Nós falamos de autonomia da vontade, nós falamos de autonomia sindical, nós falamos do poder que a Constituição investiu o sindicato, de poder negociar das autonomias do que pode uma convenção coletiva. Se a convenção coletiva, pela reforma, pode, segundo o artigo 611, A e B, fazer uma coisa que é o negociado prevalecer sobre o legislado, por que que o sindicato não pode ter autonomia? Por que que uma convenção coletiva não pode prever essa possibilidade dos trabalhadores se manifestarem dentro da sua autonomia e da autonomia individual sindical e da autonomia sindical, de ninguém poder sindicalizar, deixar de sindicalizar, poder sindicalizar ou ser sindicalizado, como ele escolheu, ele também pode escolher a forma de desconto. Viola também o artigo 5º, que está nos direitos e garantias individuais, não está nem no artigo 8º, que versa sobre a organização sindical, manifestações individuais já ocorridas como ato jurídico perfeito pela legislação superveniente retroativamente da medida provisória 873. Além disso, tem ainda
a violação do artigo 8º, inciso 1º, que é o princípio da autonomia sindical que eu já me referi aqui. E ou tem autonomia sindical para tudo, ou tem autonomia sindical só para reduzir a legislação, como diz a reforma trabalhista, que pode reduzir. E eu quero deixar um exemplo aqui muito claro, que o negociado sobre legislado, pegando um parêntese, ele pode ser para mais e para menos, e quero parabenizar o Simpro, numa cláusula em que não reedita a CLT, mas cria a hipótese de que os trabalhadores que forem dispensados por mais de 2 anos possam fazer a rescisão do seu contrato dentro do sindicato com a participação sindical, com a interveniência sindical, podendo colocar as ressalvas e demonstrar tudo que o empregador deixou de fazer. Então, o artigo 611 pode, vale para mais e vale para menos. Pode voltar e discutir não só o negociado sobre legislado, para menos, mas aumentar. Quando eu comecei a advogar, qualquer negociação coletiva, e fiz algumas nesse início, elas começavam assim, manutenção das cláusulas da convenção coletiva anterior. Não tinha discussão. Se o elevador estava no primeiro andar, ele ia para o segundo. O elevador não baixava para o terra ou para o subsolo 1 ou 2, como nós estamos vendo aqui agora. Começava para frente. E agora nós estamos tentando resgatar em convenções coletivas direitos perdidos com a reforma. A violação do artigo 7º na Constituição da República e a interferência indevida do poder público na esfera negocial, o que viola o artigo 7º, inciso 26 da Constituição, também está na discussão dessa ação direta de constitucionalidade aqui tratada. E, chegando ao fim, também viola a liberdade associativa do servidor público, e aqui doutor Cândido, que foi diretor da FASUBRA, a violação dos artigos 8º, no inciso 4, 5 e 37, 6 da Constituição da República, em que o servidor público tem sua autonomia ferida com essa medida provisória. Essa medida provisória tem todos os problemas colocados pelo deputado Celim, mas tem um problema a ser combatido, que é varrer ou tentar varrer o direito que os trabalhadores conseguiram ao longo dos anos, fixados na Carta Magna, na Constituição da República, e essa ofensa, ao princípio da vedação ao retrocesso social, é um ponto a ser combatido, a ser debatido. Eu deixo aqui a Comissão de Direitos Sociais, em nome do presidente Felipe Santa Cruz, essas discussões de direito de trabalho e as discussões de direito sindical, que estão a cargo de outro advogado mineiro, que é o doutor Bruno Reis, que também está lá para encaminhar todas as questões de violação, porque a OAB é a Casa da Defesa e é onde vai vocalizar essas demandas aqui, porque ela tem o poder constitucional de ajuizar ações diretas de incondicionalidade. Estamos à disposição do debate, e é essa a posição firmada pela Ordem dos Advogados do Brasil, Conselho Federal. Obrigado, doutor Antônio Fabrício. Nós liberamos para o doutor Antônio Fabrício de 5 a 10 minutos, mas eu acabei dilatando aqui para 20 minutos, justamente que o crime desse governo é tão grande que ele teria que gastar mais tempo para falar todo o desrespeito à nossa Constituição que está sendo colocada com essa medida provisória 873. Mas, na mesma linha, nós vamos também ter a mesma forma de condução do trabalho com a doutora Pietra Gomes Ferreira. Nós passaremos a palavra para ela, para que ela faça suas considerações, dando a ela também um tempo maior para que a gente possa ouvir aqui, enriquecendo o debate. Mas, antes da doutora Pietra manifestar, eu quero convidar para tomar assento à mesa o doutor Silvio de Magalhães Carvalho, presidente da Comissão de Direito Sindical da Ordem dos Advogados de Minas Gerais. Com a palavra, doutora Pietra Gomes Ferreira. Boa tarde. Queria, primeiramente,
agradecer, né, a oportunidade de estar aqui com vocês. Eu venho do Rio Grande do Sul, uma terra meio longe, fria. E aqui está mais quentinho, então eu gostei de vir aqui. E vou voltar, viu, doutor Vinícius? Aqui está frio hoje. Não, aqui está quente. Eu saí, 5 graus, gente. Aqui está muito bom. Eu vou vir aqui, tá? Tudo é questão de referência. Vou falar mais vezes com vocês. Minas te recebe de braço aberto. Muito obrigada. Queria parabenizar o doutor Vinícius pela organização do evento. E a gente participar desses eventos como esse nos acalenta, nos dá força, nos renova. Né? E quando a gente fala em MP873, a gente tem que sempre pensar que não veio em 2019. Que a reforma trabalhista ela veio em 2016. E hoje eu vim aqui reforçar, enquanto cidadã, não só advogada trabalhista, não só como diretora regional do movimento da advocacia trabalhista, o que nós, cidadãos, estamos fazendo diante de todos esses retrocessos. Lá em 2016, se discutia, em meados de 2017, nós não acreditávamos que a reforma trabalhista iria passar. Se duvidava que ela iria passar. E hoje, essa MP873 é o resultado do nosso descrédito. Ainda temos uma Constituição, e precisamos garantir essa Constituição. Ainda o poder emana do povo. E o que nós, cidadãos, estamos fazendo? Não só utilizando os instrumentos jurídicos, e muitas vezes as leis, nós sabemos, e digo nós, porque nós todos fizemos parte disso, são injustas. E hoje nós se basearmos em leis, muitas vezes nos não garante os direitos mínimos. Então, hoje eu vim conversar com vocês e conclamar que nós, unidos, possamos não só utilizar de todos os instrumentos ainda disponíveis, porque ainda querem nos tirar muitos, mas que a gente vá lutar pelos nossos direitos. É engraçado, porque o Brasil ele tem muitos avanços e chega, em determinada época, a um retrocesso. É um marco de avanço e, é um marco de retrocesso. E hoje nós discutimos direitos mínimos. É engraçado que hoje, enquanto advogados, vou trazer um pouco da minha experiência, nós temos que voltar para os livros de princípios de direito do trabalho, para que a gente possa argumentar as nossas peças e defender o direito dos nossos clientes. E quando a gente se fala em 873, nós temos que lembrar que o mote principal dessa MP é o reforço da importância do sindicato. Eu não posso deixar de dizer da importância do sindicato, o que foi o sindicato na história, principalmente da história do Brasil, na luta de classes, da Revolução Industrial. Porque tudo isso é importante. E são memórias que a gente precisa trazer para que hoje a gente tenha consciência do que nós tivemos e para que a gente consiga garantir o mínimo. E também passar essa percepção e consciência para as gerações que vão nos suceder. Nada foi de bandeja. Nada foi simples. Todos os direitos que nós temos hoje, o artigo 5º, que o colega que me antecedeu comentou, artigo 8º, artigo 7º, foi de muita luta e muito sangue derramado de uma ditadura. Porque falar em 873 tem que falar sobre ditadura. Porque foram aquelas pessoas que lutaram para que hoje nós possamos estar aqui conversando. Todos esses fatos que nosso país atravessou e essa luta de classe que nós tivemos tem que ser valorizada. Vamos deixar as diferenças de lado, diferenças políticas, sociais e etc. É momento de união de todos, de advogados, de magistrados, de deputados, de todos, para que realmente a gente mude esse país com dignidade, com honestidade. E para que nós possamos deixar um legado para essas gerações e dizer, foi e valeu a pena lutar. Estar aqui hoje é resistir. Estar aqui hoje conversando sobre 873
e reforçar a importância do sindicato é nós resistirmos, é nós dizermos que nós não estamos calados, porque eles não vão nos calar. E eles são inúmeros, não só o governo. E nós sabemos disso. Porque as modificações que ocorreram, ocorreram principalmente com as entidades de trabalhadores. E o Sistema S foi modificado? E os sindicatos patronais foram modificados, o custeio? Se foi modificado, eu gostaria de saber, porque até onde eu sei, não foi modificado, se manteve. Então, o mote disso tudo que está acontecendo no nosso país é para atingir a classe trabalhadora, é para atingir os sindicatos. Vamos, hoje, valorizar a importância do sindicato. Nós não podemos esquecer que nós só temos direitos individuais, nós só temos seguro-desemprego, nós só temos FGTS, foi através do sindicato. Foi através da luta de classe. Foi através do direito coletivo que deve ser hoje destacado e valorizado nas academias, nas faculdades. É esse direito que a gente precisa trazer. E a advocacia precisa lutar. Nós não podemos se conformar com a reforma trabalhista. Nós não podemos nos acovardar escolhendo o lado mais fácil das nossas petições iniciais ou das contestações. Não é momento da gente relaxar. Não é o momento da gente dizer que a gente está cansado, porque a luta é 24 horas e a luta é constante. E nós temos responsabilidade, sim, do que está acontecendo hoje. Se nós não lutarmos hoje para construir um país diferente, e eu acredito que todos que estão aqui nos ouvindo querem um país diferente, têm a responsabilidade, nós não vamos mudar. Se nós não mudarmos as nossas atitudes enquanto cidadãos e deixarem para o outro e sempre terceiro tomarem atitudes por nós, nós não vamos mudar o nosso país. E nós teremos muitas MPs, porque nós estamos dando poder para que esse governo edite várias MPs. Se nós tivéssemos as atitudes de resistência anterior, talvez nós não teríamos essa MP. Ao invés da gente dizer quem está com a razão, quem é o dono da verdade, vamos nos unir. Unir todos, Poder Judiciário, Poder Legislativo, Poder Executivo, porque tem muita gente boa aí que quer resistir e quer lutar. Precisamos dizer para os nossos clientes, enquanto advogados, a importância do sindicato. Dizer que o sindicato é importante quando há uma rescisão. É nas pequenas atitudes que a gente vai mudar e vai fortalecer todas as entidades. É dizer para os nossos clientes que o sindicato é garantidor. Enquanto nós tivermos as mesmas atitudes pretéritas, as vão se repetir e vão se agravar, porque nós fazemos parte desse cenário social. E também somos responsáveis por isso. O enfraquecimento da entidade sindical, como os meus colegas comentaram, é consequência de todo o cenário que nós estamos vivendo. A democracia que nós pensamos e queremos, nós não estamos. Desculpa dizer para vocês. Nós não estamos vivendo uma democracia verdadeira, legítima. Há uma nuvem de democracia que a cada vez se torna mais grave. E a gente precisa hoje, nesse espaço, encontrar soluções. Por isso que todos nós estamos aqui, para que a gente consiga conversar de uma maneira franca, de uma maneira honesta, e trazer soluções, apresentar soluções. Sabemos os desafios, sabemos todas as dificuldades que nós temos, mas nós temos que assumir o compromisso de querer mudar nas nossas pequenas atitudes de apoio, de legitimidade, independente das as entidades se unirem, para que a gente consiga mudar esse cenário.
E eu quero também, dentro desse panorama, dizer que o movimento da advocacia trabalhista ele veio nesse mote, nessa inconformidade de advogados do Rio de Janeiro, advogados colegas cariocas, que resistiram e quiseram mudar o panorama da reforma trabalhista. O MAT nasceu em 2017, em meados da reforma trabalhista. A reforma trabalhista nasceu em novembro, 11 de novembro de 2017. E esses advogados inconformados, com todas as características e mudanças estruturais na legislação trabalhista, criaram esse movimento, um movimento que é plural, um movimento que agrega todos, e um movimento, principalmente, que fortalece a classe dos advogados e possibilita instrumentos para que os nossos colegas consigam resistir à reforma trabalhista. Vou trazer um momento bem crucial para o movimento da advocacia trabalhista, que foi o ingresso contra a ministra Cristiane Brasil, que é filha do Roberto Jefferson, que nós, através dos nossos colegas advogados cariocas, como eu mencionei, ingressaram no Supremo e disseram que ela, então deputada, não tinha legitimidade para assumir como ministra do Trabalho porque tinha ações trabalhistas contra ela, inclusive execuções. Não sei se vocês lembram desse episódio. E nós evitamos que uma deputada com o escol dela, com histórico de reclamação trabalhista, com nenhum compromisso e responsabilidade na área trabalhista, porque havia condenações contra ela, sim. Inclusive, zombando nas redes sociais da Justiça do Trabalho e dos trabalhadores, nós conseguimos evitar o ingresso dessa deputada como ministra do Trabalho. E é isso que é o movimento da advocacia trabalhista. E a gente quer fortalecer. A gente está à disposição de vocês para ajudar tanto as centrais, tanto a CUT, tá? E também as outras instituições, nós somos parceiras. Nós somos extremamente parceiras de trocas de experiências, de lutas, de acompanhamento, para que a gente consiga mudar esse cenário. Nós temos um site que é o www.mate.adv.br, onde nós temos banco de teses, nós temos teses de todas as matérias pós-reforma. Nós nos ajudamos aos advogados com relação às audiências, tá? Porque, como mudou muito a forma de atuação do advogado, nós auxiliamos os colegas nesse sentido. Então, nós temos banco de teses, nós temos banco de jurisprudência de todo o país, TRT4, que é o TRT do Rio Grande do Sul, TRT1, TRT2, e a gente também consiga expandir essas ideias para todas as regiões. Hoje, o MATE está presente em quase todos os estados e está presente em todas as regiões do país. Nós temos colegas em todas as regiões. Então, a gente, na verdade, eu aproveito esse momento, quero agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês e reafirmar o nosso compromisso na defesa dos direitos trabalhistas e na defesa dos direitos sociais e se colocar à disposição de vocês como parceiros nessa luta contra esses retrocessos. E repetir, se nós queremos mudanças, se nós queremos um país, se nós queremos e nos intitulamos democratas, nós precisamos mudar as nossas atitudes. Temos que ir para as ruas, temos que dizer que nós não estamos conformados com o que está acontecendo com o nosso país. E dizer a eles que ainda o poder faz parte do povo e é do povo. Muito obrigada. Obrigado, doutora Pietra. Com a palavra, Valéria Morato Gonçalves, presidente da CTB, que disporá de 5 a 10 minutos. Boa tarde a todas as pessoas que estão presentes. Boa tarde, deputado. Qual eu cumprimento toda a mesa. É uma alegria poder
participar de uma mesa que discute a MP 873 e com a magnitude da representatividade dessa mesa, né? Por isso, eu já parabenizo o deputado Celinho. Estamos aqui os representantes das centrais, advogados, trabalhistas, que, nesse momento, como disse a doutora, precisamos estar cada vez mais unidos, porque o ataque é a todos nós, né? E essa MP, ela é a implementação, né, ou a possibilidade da implementação da agenda neoliberal e conservadora que vem com esse governo. Eles perceberam, ou foi notório, que a proposta de reforma da Previdência do presidente golpista Temer foi barrada porque nós fomos às ruas. O movimento social, o movimento sindical conseguiu dialogar com a população e barrar a reforma da Previdência naquele momento. E, para entregar a fatura com rapidez, que é a implementação dessa agenda neoliberal, conservadora, entreguista, ele precisava acabar com o movimento social, criminalizar o movimento social, acabar com o movimento sindical. Numa sociedade onde nós precisamos de dinheiro, né, Geraldo? Ele, depois da reforma trabalhista, que ataca o movimento sindical na sua representatividade, ele quer agora atacar na questão financeira, que é a última tentativa, acho eu, né? Como foi dito tanto pelo doutor Fabrício, uma MP que foi imposta, né, que atropelou qualquer iniciativa de diálogo, que também é característica desse governo, é promulgada, ou ela sai na sexta-feira de carnaval, né, nos surpreende a todos que a intenção nítida de que, na quarta-feira de cinzas, nós já tivéssemos esquecido a MP e ela não fosse motivo de grande debate. O que nos causa muita estranheza, deputado Celinho e todos que estão aqui, é que não existe uma proposta de reforma da Previdência, né? Existe um desmonte da Previdência Social, do Sistema de Seguridade Social. E eu tenho andado muito discutindo a reforma, a proposta, a PL 6, a PEC 6, né? E para que serve um assessor jurídico? Sopra, fica ali na frente soprando, viu, doutor Fabrício? É o ponto. Pois é. Ela, então, em todos os lugares que eu tenho ido, eu ainda não encontrei ninguém que tope o debate defendendo a PEC. E, mais uma vez, eu não encontro ninguém que tope o debate defendendo a MP. Então, são medidas indefensáveis. São medidas que trazem à população uma estagnação, e nós estamos boquiabertos com o que esse governo tem conseguido ou tentado fazer. O que nos causa também, né, bastante estranheza ou indignação, vamos dizer assim, é que também foi dito, acho que nós não temos muito o que fugir, né, o trabalhador, quando se organiza e quando ele se sindicaliza, quando ele não é pressionado a não sindicalizar, quando ele não é pressionado no sentido de que, se sindicalizar, ele é demitido, porque isso é muito comum, né, ele já autoriza o desconto em folha. Isso é individual. Para isso, a MP não precisava ter feito. O desconto ser feito. O desconto da taxa social individual
ele já existe, né, a autorização, porque é no ato da sindicalização. Se eu autorizo, se hoje pode, e é autorizado, e é descontado em folha, farmácia, plano de saúde, até convênio de supermercado, e a entidade de classe é barrada do desconto em folha, fica nítido o ataque à organização dos trabalhadores. Né? Mas, exato, consignado, então, né, o que eles mais, inclusive, oferecem a ser descontado em folha. A contribuição sindical e negocial, elas são de abrangência de toda a categoria. E todas as decisões, né, que abrangem a categoria como um todo, como a aprovação e autorização para os acordos coletivos, criação de pauta, isso é tudo definido em assembleia, porque abrange a categoria como um todo. A contribuição, que também é para o sindicato, que tem que atender a categoria como um todo, ela tem que ser individual. A assembleia não vale. E mais, como foi dito aqui, dois pesos e duas medidas. Pau que bate em Chico não bate em Francisco, né? A reforma trabalhista aprova ou diz que o negociado prevalece sobre o legislado, mas não nesse caso. Porque onde se tem o desconto já nas convenções coletivas, ela desautoriza. Ou seja, é uma grande aberração, é além de infringir, e eu vou deixar aqui para os advogados falarem da questão, dos acordos internacionais também, que ela viola, né? Eu quero dizer o seguinte, a tentativa é, vamos enfraquecer, vamos criminalizar, enfraquecer o movimento sindical para que eles não vão para as ruas para dialogar com a população, dialogar com os trabalhadores e contar o que nós queremos de verdade, que é entregar esse país para o capital estrangeiro e, com isso, os trabalhadores e trabalhadoras como escravos. É essa a realidade. Mas nós temos resistido, né? Nós temos conseguido romper com essa ofensiva e dialogar com a população. Doutora, em Belo Horizonte, nós tivemos um carnaval altamente politizado, tivemos um 8 de março em que as mulheres foram às ruas contra a reforma da Previdência, tivemos um 22 de março com a educação puxando já o primeiro ato, o 15 de maio, com 250 mil pessoas nas ruas, e o 30 de maio também com 250 mil pessoas nas ruas. Então, é uma crescente de reação do povo brasileiro, e nós, aqui em Minas Gerais, vamos fazer de tudo para que esse desmonte do Estado brasileiro, esse desmonte das conquistas que nos custaram vidas, né, sejam mantidos que os direitos sejam mantidos e que esse desmonte seja barrado. Dia 14, vamos fazer uma grande greve geral nesse país, vamos parar esse país para dizer para esse governo que esse país tem dono. E o dono somos nós, trabalhadores e trabalhadoras da população brasileira. E aí eu quero dizer só, fazendo uma menção, porque eu fui citada, quando o doutor Antônio Fabrício diz da colocação ou da manutenção da homologação na convenção coletiva do Simpro, MG, eu sou presidente do Simpro também, foi fruto de greve. Foi fruto de greve na iniciativa nas escolas privadas, greve de 11 dias. E nós alcançamos a manutenção. Foi a primeira grande ofensiva após a reforma trabalhista. Foi o primeiro grande sindicato que enfrentou. E o patronal veio com toda a sede, desmontando a nossa convenção coletiva, e a categoria disse com firmeza que aquilo não aconteceria. Então, é isso. Eu só quis registrar, porque a nossa unidade, a nossa resistência e a nossa luta é que fará a nossa vitória. Obrigada.
Obrigado, Valéria. Eu acho, Valéria, que é muito importante essa mobilização de todos nós, mas, certamente, essa mobilização, que está acontecendo hoje aqui, é uma etapa, né, de uma luta para que isso não venha a acontecer. Mas, talvez, para todos nós termos conhecimento, essa luta nossa, ela tem data certa. E a data certa, porque a medida provisória 873, ela foi editada no dia 1º de março. E a medida provisória caiu com 45 dias. Caiu não, ela teria que ser reeditada. E ela foi novamente prorrogada por mais 60 dias, essa medida provisória. Então, ela vence a medida provisória no dia 22 de junho. A nossa decisão, a nossa briga pelo enfrentamento para tentar reverter tem data limite. E a data limite nossa é 22 de junho. E até agora, o presidente da Câmara de Deputados, e até mesmo por articulações que têm sido feitas pelo movimento sindical, e até de posicionamento dele já também colocado em alguns momentos, que essa medida provisória, ela não tem como poder ser votada lá na Câmara. E até o presente momento, o presidente Rodrigo Maia não nomeou relator para a medida provisória. E temos que aguardar isso ansiosamente. Eu acho que o movimento sindical deverá continuar nessas semanas, até na semana do dia 14 de mobilização, para botarmos esse enfrentamento, convencimento no Congresso, para ver se nós temos aí a esperança dela cair dia 22 do 6, e ela, uma vez caindo, volta ao que era, né, que é a legislação, e as empresas passando a obrigatoriedade de fazer o desconto em favor dos trabalhadores, em favor dos sindicatos. Mas vamos aguardar. Essa informação é só para que todos possam ter mais detalhamento do tema que nós estamos abordando aqui na casa hoje. Convido para fazer uso da palavra Geraldo Gonçalves de Oliveira Filho, presidente da Nova Central Sindical dos Trabalhadores de Minas Gerais. Eu quero aqui cumprimentar todos os companheiros de mesa. E me permita, meu parlamentar estadual, Celim, na dupla qualificação de parlamentar estadual e de sindicalista. Eu prefiro assim. Obrigado. Cumprimento as mulheres, na pessoa da dona, da doutora Prieta e Valéria, nossos companheiros aqui, e a toda essa massa aqui presente, nas pessoas da direção do Sintran, de Divinópolis, servidor público, sindicato aguerrido, combativo, e que vem arduamente lutando contra esse ataque de toda a sorte no Brasil ao movimento sindical brasileiro, como nunca antes visto na história deste país. Eu gostaria de iniciar aqui citando o artigo 5º, no inciso 26º da Constituição Federal, e que alberga a garantia de segurança na estabilidade das relações jurídicas. E quando faz isso, porque eu quero fazer a minha fala partindo do princípio de que quando um sindicato tem a prerrogativa por fundamentação legal, constitucional, convencional, inclusive da OIT, que é o único organismo tripartite internacional e ligado à Organização das Nações Unidas, portanto, independente da ratificação do país para essas convenções, ela está no mesmo nível da Constituição Federal Brasileira. E me vem imposta a nós, enquanto sindicalistas, e eu diria, por mera intermediação, porque esse ataque, eu não o tenho como um ataque ao movimento sindical. Eu tenho como um ataque ao trabalhador brasileiro. Eles atacam através do movimento sindical porque somos os intermediadores na relação capital-trabalho. E querem os capitalistas, com essa selvageria implementada, sugar tudo aquilo que o trabalhador constrói. A partir de então, com essa visão de acúmulo de fortuna, que não gera riqueza,
que não aumenta a economia em nenhum país através do crescimento do PIB, porque o dinheiro que se lucra cada vez mais com a exploração da mão de obra, que presta o serviço, que faz a produção e que gera o crescimento do país, indo para os empresários, para os capitalistas, ele vira inerte, ele vira papel, ele não gera novas fontes de economia e de empregabilidade. Diferentemente do trabalhador, que, independente de um piso próximo ao salário mínimo, que já é uma excrescência, o trabalhador consome, ele faz gerar a economia. Basta ver a reforma da Previdência, com essa covardia de atacar, inclusive, o BPC, para não adentrar nos meandros mais covardes que existem, né? Quando tenta levar o BPC para R$ 400. Então, nós temos no Brasil hoje 80% dos municípios, até 20 mil habitantes. E a economia literalmente gira nesses municípios a partir da aposentadoria e do BPC, que hoje está um salário mínimo. Então, com esse recorte, eu gostaria ainda de dizer o seguinte, que o direito subjetivo, que diz respeito àquilo que se traz através da Convenção Coletiva do Trabalho e o Acordo Coletivo do Trabalho, a partir de todo o arcabouço que dá sustentação jurídica para a celebração de um acordo e uma convenção coletiva de trabalho, a partir do edital de convocação da categoria, a partir da construção de pauta e da negociação, a partir de suplantar a mediação de conflito numa relação capital-trabalho, onde o empresário brasileiro tem uma visão de mais selvageria, de mais acúmulo de fortuna do que os outros. Então, quando a gente vê isso acontecer, nós entendemos, sim, o meu entendimento é que nós estamos falando de um ato jurídico perfeito, que é a Convenção Coletiva do Trabalho. E aí vem a medida provisória 873 e tenta atacar, ferir de morte, esse ato jurídico perfeito. Ora, se ele está amparado por todo o arcabouço e fundamentação legal, não vou dizer só de Constituição Federal ou da legalidade da própria CLT, vou falar desde a Lei de Introdução ao Direito do Brasil. Né? Ele nasce dentro... Ele é confeccionado por um coletivo, tem a prerrogativa, o sindicato, do direito processual, do substituto processual. Tudo se negocia, a partir de uma assembleia se negocia retirada de direito, a partir de uma assembleia se negocia aumento de salário, se negocia diminuição de salário, se negocia demissão em massa. Tudo é possível, então só na hora de descontar para a sustentabilidade financeira do sindicato não é possível? Não. Então, existe, sim, um espírito de vingança, quando introduziu, no mês de março, por coincidência, exatamente o mês que se desconta o valor equivalente a um dia de trabalho, chamado de imposto sindical, vem exatamente na véspera de um carnaval, que o brasileiro prima também por ter o direito ao lazer, e covardemente implementa. Agora, quis o Congresso Nacional não constituir uma comissão para apreciação, que deveria ser uma comissão mista nas duas casas, do Congresso Nacional, que seria a Câmara e o Senado, antes de vencer os 45, postergado por mais 60 dias. Então, nós temos, sim, deputado Celim, findando agora, neste mês, essa resolução. E eu espero que ela caduque. As inconstitucionalidades, as inconvencionabilidades que elas trazem por força de fundamentação é tão gritante que é uma excrescência. Ela foi editada com maldade, e eu não quero aqui acreditar que existe bobinhos do outro lado. Do outro lado, existe um poço de maldade, não, cabeças pensantes, e que, para mim, são mais mordomos da Casa Grande, porque estão, sim, trabalhando e implementando aquilo que é a força do capital globalizada. E aí eu não diria que é só do Brasil, não. Porque a gente vê as situações várias que estão acontecendo no país, do entreguismo, né, e um entreguismo que eu não sei se traz benefício nenhum para o empregado, para o trabalhador brasileiro, quem construiu a riqueza desse país. Não vou delongar, mas queria ainda aqui deixar claro para todos os senhores de que os vários artigos que são trazidos, né, a própria reforma trabalhista, né, a 13.467, ela traz no 600A, o doutor Fabrício colocou isso aqui muito bem, né, a prerrogativa do negociado sobrepor legal. Mas não é com espírito de retirada de direito. Né? A gente precisa ter consciência e compreensão de que nós, enquanto sindicalistas, precisamos avançar na realidade da atualidade. Esse avanço tecnológico, essa era da inteligência artificial, da robótica, exige de nós sermos sindicalistas
com um pensamento de gestão avançada, com um pensamento de gestão sindical de futuro, com um pensamento de conector, onde a gente pode se conectar, Valéria, onde a gente pode trocar informação, compartilhar essa riqueza que nós temos dentro do movimento sindical. Se não for mais possível a luta de classe, que a gente pelo menos tenha a compreensão de fazermos entender que juntos somos fortes. É possível, sim, a gente precisa às vezes retroceder, mas resistir para poder avançar. E esse avanço está literalmente direto relacionado com a não compartilhamento, com a não aceitação dessa ilegalidade trazida por essa MP. Ela vai caducar porque já nasceu morta. O próprio artigo 62 da Constituição Federal já a inibe, ela não deveria nem ter nascido. Mas tem força de lei enquanto vigir. Então, assim, nós vamos esperar ela caducar esse mês. Mas vamos resistir até lá. E aí, meu caro deputado, para encerrar, eu deixo o recado para todos nós. Eu acho que a nossa perseguição implacável não tem que ser só com o trabalhador brasileiro, não. Para ele ter a consciência que o ataque é o trabalhador e não o movimento sindical. Só usa, se utiliza do movimento sindical, porque é a maneira que tem de acabar com o intermediador nessa relação. Mas essa consciência é para saber se a gente quer, de fato, uma representação via sindicato ou não. A segunda situação é, nós precisamos, Telim, conseguir convencer, conquistar os corações e almas dos nossos parlamentares, principalmente na esfera federal, de que esse fisiologismo ele é nocivo. Ele é nocivo a toda a sociedade brasileira e, frontalmente, o trabalhador brasileiro. Então, essas situações que ocorrem hoje no Congresso, de aprovar uma medida, como aconteceu agora, na calada da noite, no momento, depois de uma reunião tripartite, de fazer um pacto entre, entre os poderes que são harmônicos, ou que deveriam ser, né, isso é que fere a gente de morte. Sabe? Então, eu penso que a gente precisa fazer um procedimento mais político, na questão do diálogo, na questão do convencimento, que talvez seja a nossa saída para convencer os nossos parlamentares. Porque caducar essa medida provisória, não fazer deixar passar a reforma da Previdência, é a gente conseguir convencer e ter os nossos representantes dentro daquelas duas casas, Senado e Câmara Federal, e isso pode partir daqui, Celim, e eu penso que pode partir da Assembleia Legislativa de cada um dos estados, para a gente conseguir convencê-los de que isso não pode passar, porque isso é ferir de morte o princípio democrático brasileiro no Estado que se diz de direito, onde se deveria cumprir as leis. E aí sim a gente teria um movimento sindical mais forte e o trabalhador brasileiro amparando com proteção social toda a sua família e a sociedade onde está inserido. Muito obrigado a todos. Obrigado, presidente Geraldo. Eu vou passar a palavra para o doutor Silvio Magalhães Carvalho, ele terá também o seu prazo de 5 a 10 minutos, mas o doutor Silvio não vai poder continuar conosco na mesa, porque ele tem uma solenidade de posse do quinto, como membro lá do TRE, da quinta. Então, a gente precisa ouvi-lo para que ele possa contribuir nesse debate. Doutor Silvio, de 5 a 10 minutos. Muito obrigado. Saudações igualitárias para todos os camaradas aqui presentes. Eu queria agradecer e parabenizar o Vinícius pela iniciativa, o deputado pelo acolhimento. Eu não vou falar de todos aqui, porque, para ser justo, assim, só para falar do Antônio Fabrício, eu ia ter que gastar meu tempo todo. Então, é difícil somar alguma coisa ao que já foi falado, né? Mas, graças a Deus, vocês já estão anestesiados com a cachaça boa. Vem agora a pinga ruim, mas vocês vão engolir bem. Eu discordo de quem me antecedeu, que falou que é um governo neoliberal. Eu discordo. Eu não posso aceitar isso. Na realidade, me lembra uma coisa muito mais terrível do que isso. Aliás, lendo a medida provisória, eu confesso aos senhores, e ter notícia dela no carnaval, eu tive saudade da minha juventude. Né? Não da política da época da minha juventude. Eu morava em Brasília, não é? A gente vivia um regime horrível, um amigo meu, 16 anos, desapareceu, para vocês terem uma ideia. A gente era vizinho do ministro da Justiça, isso já na abertura, e levamos 72 horas para tirar o cabra da unha da repressão. Né? Saiu de lá sem poder andar, não sentiu as mãos durante 6 meses. E era uma prática da ditadura editar normas antipopulares no carnaval.
era prático. Tinha um feriado, todo mundo ficava com medo. Lá vem o governo, de novo, se meter na nossa vida. E nunca era bom. Viu? Tem até uma obra, para quem gosta de direito, de uma pessoa que eu tive a honra de conhecer, professor Alfredo Gusto Becker, era um advogado de direito tributário. Ele escreveu um livro chamado Carnaval Tributário, por conta desse hábito do governo militar. E se aposentou, porque ele falou que não dava para advogar num país onde esse tipo de expediente era utilizado reiteradamente. E eu lembrei exatamente disso. Engraçado, né? Porque o outro país aqui, vários outros países na América Latina também, o Chile, né, tinha também esse expediente, talvez a tecnologia tenha vindo de lá. Também discordo no sentido de que a medida provisória não tem nada de bom. Ela tem várias coisas boas. Por exemplo, eu não achei nenhum erro de português. Olha só que interessante. Isso inocenta o ministro da Educação e o ministro da Justiça. Com certeza não participaram em nada da edição dessa medida provisória. Né? Agora, não tem o verbo haver no sentido de existir no plural, não tem conge, não tem nada disso aqui. Agora, e tem um mérito também, e eu discordo também de uma colega que falou que não atingiu o patronato, pode ser, os sindicatos patronais, vários deles, porque eu sou da Comissão Sindical de Minas Gerais, estão apavorados com essa... Os ruralistas, por exemplo, acharam uma coisa, uma intromissão na vida privada, assim, que nenhum governo liberal aceitaria. E curioso, também já foi falado aqui por mim, que é o seguinte, vejam, os senhores, para banco pode descontar em folha, mas para agremiação de representação do trabalhador não pode. Veja só que coisa incrível. Pode descontar para a Unimed, pode descontar para o clubezinho, o Minas Tênis, o Recreativo Mineiro, mas para sindicato, não. Então, a ação direta de inconstitucionalidade mais bem feita, eu li todas, foi seguramente a da Ordem dos Advogados do Brasil. E uma coisa que me atraiu, eu cheguei a fazer até uma pesquisa, porque uma ou duas federações chegaram a perguntar se eu gostaria de participar e tal, e então eu fiz uma pesquisa prévia. O que mais me assusta nessa medida provisória é a falta de equilíbrio entre fins e meios. Ela é de uma desproporcionalidade absoluta. E não sei se os senhores tiveram trabalho, e eu vou dizer, é um trabalho árduo mesmo, porque é uma leitura difícil, de ler a exposição de motivos da medida provisória. No resumo, ele fala que é o seguinte, que é para economizar e para preservar os sindicatos da intromissão do Estado. Nossa, uma maravilha. É como se, imagina assim, amanhã ou depois, para proteger os consumidores, impedir, por exemplo, justamente, como a Valéria lembrou, o empréstimo consignado. É como teve, e tem vários casos assim no Supremo Tribunal Federal, né, que, para proteger o consumidor, tinha que fazer, por exemplo, num caso que eu vi, um rótulo tão complexo que tirou vários produtos da opção do consumidor. Não é? Então, a realidade é o seguinte, para preservar a liberdade, eles limitaram o meio de pagamento. Nossa, né, nós não aceitamos dinheiro brasileiro aqui, só pode ser cartão de crédito. Né? Seria uma coisa semelhante a isso. E um aspecto também relevante, e aí, lado bom, é isso. É que todo mundo que eventualmente voltou na Elefanta Bereca, aqui em Belo Horizonte, né, no Macaco Tião, porque o outro candidato não prestava, e agora, terrivelmente, a opção podia tomar posse. Que a gente não tinha esse risco com o Macaco Tião. Ele ganhava a eleição, mas não tomava posse. Mas que são democratas, mas estavam iludidos, sei lá o quê, né, anestesiados, começam a acordar que é um governo que tem tendência a se intrometer violentamente na vida privada.
Olha só que coisa interessante, né? A gente que não é liberal, defendendo aqui um valor liberal. Ora, mas como é que é isso? Se o patrão e o operário sentaram na mesa e decidiram que vai ser assim, o que, que tem o Estado a ver com isso? Não é? O que, que tem o Estado? Agora, tem um remédio para isso. O remédio não é fácil. Até tem um filme muito engraçado que vocês devem ter assistido, não lembro o nome do filme, mas que a moça brincando com o rapaz brincando com a moça, os dois chefes de cozinha, pergunta assim: qual que é o segredo da comida francesa? São três segredos da comida francesa. Eu sempre erro na piada, né? Aí eu falei: qual que é? É manteiga, manteiga, manteiga. Pois é, mas o segredo aqui também é mais ou menos assim. São três segredos para a gente combater esse tipo de coisa: filiação, filiação e filiação. Porque os espaços vazios reclamam por ocupação. Isso é um princípio da antropologia geográfica. Se a gente não fizer um movimento violento... É importante ir para a rua, é importante aparecer. Eu fiquei muito emocionado vendo as manifestações em defesa da educação. Tudo isso é muito importante. Mas o principal é a filiação. É dentro das entidades representativas de classe é que a sociedade civil vai conseguir resistir a esse avanço brutal de um Estado intromissivo. É o que eu queria contribuir para os senhores, provavelmente passei dos meus minutos, e agradecer imensamente a oportunidade de estar aqui. Obrigado, doutor Silvio. Eu tenho uma dúvida, doutor Silvio, porque quando o senhor coloca a questão de filiação, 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 correto, eu acho que é assim que os sindicatos voltam a se fortalecer. Mas hoje tem uma parcela de trabalhadores que já são filiado, filiado, filiado. E não querem deixar ele pagar a mensalidade. Não querem deixar ele pagar. É o Estado que se diz liberal, né? Aí eu acho que você tem uma luta, o trabalhador autorizou o desconto, eu estou aqui filiado, você manda para a empresa uma proposta que ele fez sócio, autorizou o desconto em folha de pagamento, eu me filiei, mas o presidente disse que você não pode descontar no seu salário. Aberração. Isso é a interferência forte mesmo no direito do cidadão, do trabalhador e da trabalhadora. Eu quero só, antes de passar a palavra para o próximo, a Pietra... Está querendo fazer uma consideração, Pietra? No final, nós vamos deixar para todos fazer uma consideração final. Mas eu quero só fazer uma correção com a assessoria que me passou um dado, que a questão da medida provisória, que é 873, que ela já venceu 40 dias e foi prorrogada, na realidade, ela vai vencer não 22, ela vai vencer dia 22 de junho, ela vencerá dia 1º de julho. Então, a nossa luta estende até o dia 1º de julho. Não podemos deixar o Congresso votar isso até dia 1º de julho, né? Que temos agora de 5 até o dia 1º para reverter esse crime desse governo federal aí. Eu não gosto nem de falar o nome. Mas vamos lá. Convido para fazer uso da palavra Jairo Nogueira Filho, presidente da CUT de Minas Gerais. Sou o secretário-geral, Celinho. Boa tarde, Celinho, companheiro Celinho. Boa tarde a todos que estão aqui na mesa. Está ótimo o debate, né, para as pessoas entenderem o que está acontecendo aqui no Brasil, mas eu acho que tem uma questão, além de jurídica, tem uma questão didática no que o governo federal coloca com essa medida provisória. Quando a gente lê ali na faixa, pela autonomia e liberdade sindical, aquilo não é um jargão. Aquilo é o puro da democracia que existe no Brasil. Das pessoas terem possibilidade de se organizarem, ter a liberdade de se organizarem, da forma que quiserem se organizar, isso é democracia. O recado que o governo federal traz, e aí
quem é responsável pela medida provisória, discordando ali do companheiro, pode não ter erro de português, mas o responsável é Sérgio Moro, por essa medida provisória, ele é o pai dessa medida provisória, é alguém que, nunca, mesmo estando no setor jurídico, nunca se preocupou com a justiça, que manda prender por convicção, manda deixar solto quem assume que fez um crime, nunca se preocupou com o que está na justiça. Ele sabe que o que ele fez com a medida provisória, ele ganha tempo para tentar combater a única, talvez uma das únicas resistências que nós temos hoje no Brasil contra o desmando que estão sendo feito pelo governo federal contra a população brasileira. Então, ele sabe que esse prazo, quando vence 1º de julho, está dentro do calendário do governo federal de passar a reforma da Previdência. E ele tenta nos matar, nos sufocar enquanto movimento sindical, só que não está conseguindo. O que nós estamos conseguindo fazer são atos e movimentos maiores, uma conscientização maior e uma filiação maior da classe trabalhadora, que está entendendo o momento que está vivendo, o ataque que está sofrendo, e entende que, nesse movimento, a classe trabalhadora faz parte do sindicato, é um ator único. Não existe dois atores nesse cenário. Ela é parte, o sindicato é dela, e ela quer que a sua organização consiga prosperar e consiga fazer a luta pelos seus direitos. Quando eu falo que é didático, o que o governo coloca quando ele faz essa medida? Qualquer um que discordar do que eu estou falando, eu vou para cima e vou tentar matar. É isso que ele está falando com a sociedade. Então, ele vai para cima do movimento sindical, dessa forma arbitrária, dessa forma... muitos colocaram aqui até desumana, mas ele sabe o que ele está fazendo. Ele sabe o que ele está fazendo. Ele está mandando um recado para a sociedade brasileira. Se alguém discordar de mim, eu vou para cima e vou matar. Então, essa questão que ele coloca hoje contra o movimento sindical do governo Bolsonaro, que muitos colocam aqui que nem na época da ditadura tiveram coragem de fazer isso, é o modelo de gestão desse governo e das pessoas que estão lá. Alguém já disse que nós estamos sendo governados por um bando de malucos. E, na loucura deles de poder, eles vão vir para cima de todos os movimentos. A população já está percebendo isso, e está vendo que, até as pessoas que votaram nesse governo, que não era bem isso que eles esperavam desse governo. Tanto essa agressividade contra quem se opõe, contra quem fala o contrário do que ele está pregando, contra as medidas colocadas por esse governo. Então, essa medida provisória vem muito nesse sentido, de tentar nos calar. Quando estados, municípios e empresas privadas não tiveram a coragem de usar essa medida provisória, para alguns empresários e alguns estados entenderem que era uma medida totalmente arbitrária, o governo federal ordenou, Celinho, que as empresas federais que negociam, que ele tem o controle, como Petrobras, Correios, a negociação com as federais, as universidades federais, utilizassem a medida provisória, inclusive no desconto da mensalidade. Inclusive no desconto da mensalidade. Para poder tentar barrar esse movimento que viria confrontar, por exemplo, uma venda, uma privatização da Petrobras e a entrega do nosso pré-sal. Que o governo não queria nenhum debate no Brasil sobre isso. Ele não quer nenhum debate quando ele tira o dinheiro das universidades, prejudica a pesquisa, prejudica as faculdades brasileiras, os estudantes, os professores brasileiros, ele não quer nenhum debate sobre isso. Eles não querem nenhum debate sobre isso. Eles não querem nenhum debate quando a gente coloca que a Previdência, que está colocada aí, a proposta que vai destruir a Previdência Solidária que existe hoje no Brasil e vai passar todo o nosso dinheiro para o setor bancário, para os banqueiros, né, e vai acabar com a atual aposentadoria, porque quando você mudar a estrutura para capitalização, você não vai ter dinheiro para pagar os atuais aposentados no Brasil. Não vai ter dinheiro para pagar. Porque o sistema é solidário. Quem sustenta o sistema hoje é quem está trabalhando. Ajuda a sustentar quem está trabalhando. Eles estão tirando esse recurso. E, quando eles fazem isso para poder passar tudo para o setor bancário, para os banqueiros, eles não querem um contraditório. Olha agora a proposta que eles estão fazendo, de pegar o meu fundo de garantia, que eu estou lá juntando, como todo brasileiro e brasileira está juntando, talvez para comprar uma casa, para, quando se aposentar, poder fazer parte, pegar aquele dinheiro. Ele fala que vai colocar no mercado para quê? A população brasileira está endividada, está devendo aos bancos. Vai pegar o nosso dinheiro para poder pagar os bancos. Então, assim, a transferência é clara nesse sentido. Eles não querem esse contraditório. Não querem esse contraditório. Então, a nossa luta é muito árdua. É a luta de, além, lá no nosso setor, com as categorias de convencimento que está sendo feito, e as categorias já entenderam que o que está sendo feito está incorreto, que não pode ter esse tipo de intervenção, a sociedade brasileira tem que entender isso também. Que o governo está mandando um recado para todos nós. Primeiro, e o Bolsonaro, já numa entrevista um mês e pouco atrás, disse que o grande problema do Brasil é o movimento sindical,
porque ele sabe que o movimento sindical, na sua grande maioria, é um movimento sindical cidadão, que não está preocupado só com a sua categoria. Eu sou do setor de energia, aqui em Minas Gerais, da CEMIG, mas me preocupo também com o que aconteceu lá em Brumadinho. Eu sou do setor de energia, mas me preocupo com o que está acontecendo com a UFMG, com as faculdades, com a educação, com os professores. Então, esse tipo de movimento os incomoda. Esse tipo de movimento os incomoda. Por isso, essa medida, nesse sentido, tão agressiva contra o movimento sindical. Mas, concluindo, para a gente poder fazer o debate também com a plenária, se eles pensaram que iam nos matar, eles podem ter certeza que a gente não vai morrer, não. Nós vamos resistir muito. 14 de junho vai ser a maior greve geral da história do Brasil, e nós vamos mostrar para esse governo que o povo brasileiro está tomando consciência, está tomando ciência do que está acontecendo, e nós estamos indo no movimento sindical para ajudar nisso, e não vai ser uma medida provisória como essa que vai acabar com a gente. Obrigado. Obrigado pela oportunidade. Companheiro Jairo, presidente da CUT, quero aqui registrar, né, com muita alegria, a presença da Federação dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário, também registrar a presença do Sindiapo BH, do Sinditrave, aqui de BH, do Sindipol e do Simpro, Minas Gerais. Eu acho que é muito importante registrar essas presenças, porque são sindicalistas, sindicatos que vêm a uma audiência pública dessa para poder debater um assunto tão importante. Mas também deixar nosso protesto. Eu acho, Jairo, que não as centrais, que as centrais estão aqui muito bem representadas, mas eu vejo também muita parcela do movimento sindical representando os trabalhadores muito acomodado e não participam das lutas, dos movimentos, dos debates. E se querem, muitos dos sindicatos existentes em Minas nem justificam a ausência ou sequer delegam representantes para poder fazer a representação dessas entidades. Mas eu acho que todos que vieram estão de parabéns e a gente continua a luta, porque, quando você está numa multidão, é importante a gente continuar. A gente tem mais força, mas também a gente tem vitória com poucos, e eu tenho certeza que o processo que está se dando com as centrais, com as federações, com as confederações, vão certamente buscar, junto com a Ordem dos Advogados do Brasil, né, uma reversão dessa medida provisória tão injusta. Eu quero convidar o penúltimo para fazer uso da palavra dos convidados, Vinícius Marcos Nonato da Silva, presidente do SINAD. Sintra Joia. Gostaria só que depois identificasse com as assessorias para a gente registrar, porque isso está sendo tudo colocado nas notas taquigráficas, é importante. Mas está de parabéns todos presentes, viu? Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Gostaria de agradecer inicialmente o presidente da comissão, o deputado Celino Citrocel, por mais uma vez abrir essa casa para a sociedade, para a casta trabalhadora, para discutir seus anseios e para vir aqui reivindicar, tem aqui na Comissão de Direito do Trabalho e Previdência, realmente um estandarte de defesa dos direitos sociais. O deputado Celinha acatou de pronto a solicitação dos sindicatos dos advogados e do MAT para a realização dessa audiência pública, um tema que interessa tanto ao movimento sindical. Eu vou pedir licença ao nosso conselheiro federal, Antônio Fabrício, para cumprimentar a advocacia em nome da doutora Pietra, advogada do MAT, e para cumprimentar a classe, o movimento sindical da classe trabalhadora, em nome da Valéria Morato, assim homenageando as companheiras de luta valorosas aqui na mesa. Celinho, eu acho que essa audiência, eu vou fazer a questão de gastar um tempo da minha fala para registrar as presenças. Acho que a gente tem aqui na mesa a advocacia trabalhista extremamente bem representada, através do MAT, através do doutor Fabrício, que é um advogado trabalhista, através dos sindicatos advogados, da Comissão de Direito Sindical da OAB, do Humberto. Temos o movimento sindical extremamente bem representado, com as três grandes centrais aqui representadas na mesa.
E o movimento sindical também é amplamente representado aqui na plateia. Eu estou vendo aqui lá o pessoal dos comerciais de Betim, o Valdir, a Otacira das entidades culturais, o pessoal do Sindieletro, com o pessoal da Federação dos Urbanitários, do Sindsul aqui, com o Jefinho e o Everson. Estou vendo o Sintrave, com toda a sua diretoria aqui, a Eliarifa aí, o Manuel está viajando, a Eliarifa está aqui, toda a sua diretoria aqui, inclusive Sintrave e Sindieletro, acho que tem a luta em comum agora, que é a questão de retirar o aposentador espacial de quem trabalha em atividade perigosa. Acho que é uma luta que as duas categorias têm que enfrentar isso aí com afinco, que é o absurdo o que estão querendo fazer com essa reforma da Previdência. Tem o Simpro aqui também representado pelo Cândido, Elna, a Federação dos Trabalhadores do Sistema Financeiro, não é isso? Com os bancários de Patinga aqui. Os rodoviários de Divinópolis, sindicato dos rodoviários de servidores públicos de Divinópolis, o sindicato do transporte, dos trabalhadores de transporte de carga aqui, com a Milton Dias, a diretoria toda, e vários outros aqui, acho que depois a gente vai fazer isso. Aqui é o que eu estou vendo aqui, que a gente conhece por alto. Então, é uma audiência pública extremamente bem representada e que demonstra preocupação com essa questão da MP 873. Medida provisória é essa, que ela vem num sistema de desmonte, não só dos direitos sociais conquistados, vem num desmonte dos direitos sociais constitucionalizados. A gente está passando de 2016 para cá um desmonte daquilo que foi, das conquistas sociais que foram colocadas na Constituição Federal. E eu estava numa palestra lá no Instituto Sérgio Miranda, onde foi dito lá que a nossa Constituição ela tem tantos direitos sociais previstos nela, porque a nossa democracia é muito frágil ainda. O Brasil, em 500 anos de história, tem pouco mais de 50 anos de democracia. O resto aqui, a gente não teve Estado democrático no Brasil. É uma democracia muito frágil. E que se vê atacada num momento como esse, onde, como bem colocou o nosso colega Silvio aqui, atos institucionais, digo, as institucionais uma medida provisória como essa, vem desconstitucionalizar direitos. A gente tem que lembrar que, antes disso, os direitos sociais foram atacados com a emenda constitucional 95, que congelou por 20 anos investimentos sociais que no país. Isso é um absurdo. A gente vê hoje surto de dengue, a gente vê surto de diversas doenças erradicadas, isso aí é tudo consequência da limitação dos gastos que foi colocado com essa emenda constitucional 95. A reforma trabalhista também vem no movimento de desmonte, e aí a Pietra bem colocou, onde a sociedade se mobilizou. Acho que teve uma grande resistência à reforma trabalhista, infelizmente ela foi aprovada e veio um grande desmonte dos direitos da classe trabalhadora. E também, essa medida 873 ela é o exaurimento da reforma trabalhista, porque ela não existe urgência, aí a questão técnica que o Fabrício colocou muito bem, ela não existe urgência, porque mesmo um ano antes tinha tido uma reforma, um debate do Congresso que discutiu toda a matéria trabalhista, inclusive tratou sobre a questão das contribuições, e hora nenhuma ali se falou que era necessária uma autorização individual do empregado para autorizar qualquer desconto. Todo o princípio do direito de trabalho é baseado na autonomia coletiva. Por quê? Porque o trabalhador sozinho não tem vontade livre perante seu empregador. Não existe vontade livre de um trabalhador contra seu empregador. É por isso que as decisões de direito de trabalho e direito sindical são tomadas por maioria, por assembleia, porque a assembleia protege o trabalhador. A gente tem que lembrar que o Brasil não tem proteção contra a demissão imotivada. Ora, se você quer que o trabalhador possa fazer frente ao seu patrão, que ele possa escolher se associar, aí eu também faço uma crítica à fala do colega Silvio, porque não é simplesmente o trabalhador ele é perseguido se ele se filiar, pode ser mandado embora sem nenhuma justificativa aqui no Brasil. O trabalhador que for lá e fizer uma carta dizendo que quer contribuir para o seu sindicato, porque gosta do sindicato, pode ser demitido, se ele autorizar isso individualmente. Então, a proteção do sistema sindical e do trabalhador, ela passa pela autorização assemblear e assembleia da categoria. E isso vem um ato institucional, uma medida autoritária, arbitrária, depois de um debate. Um debate meia-boca, é verdade, que teve essa reforma trabalhista, mas foi um debate que teve no Congresso Nacional. E ela vem querer implantar e piorar. Então, acho que merece uma resistência com afinco da classe trabalhadora. O Ministério Público do Trabalho, depois da
da reforma trabalhista, já se manifestou por 3 vezes, dizendo que a Assembleia que decide desconto. Manifestou na nota técnica número 1, logo depois, em 2018, em março de 2018, a nota técnica número 2, em outubro do ano passado, e agora a nota técnica número 3, contra a MP, todas elas dizendo que é inconstitucional dizer que a autorização tem que ser individual. Por quê? Porque a Constituição está clara lá, está clara dizendo que as contribuições de custeio sindical elas vão ser deliberadas em Assembleia, e que é vedada a intervenção estatal na entidade sindical. Então, não tem, basta ler a Constituição para saber que a gente está sofrendo um ataque vil, um ataque cruel, um ataque que é motivado. A gente coloca a cara do presidente na frente, mas a gente sabe que quem arquiteta isso são pessoas muito mais inteligentes, é um sistema muito mais perverso, e que encontrou numa pessoa disposta a ser antipopular e a vestir a carapuça de algoz do povo para poder implementar esse tipo de pauta destrutiva dos movimentos sociais. Eu acho que o remédio aqui é resistir, resistir e resistir. Eu acho que a classe trabalhadora talvez esteja acumulando forças. Nós estamos recém-saídos aqui em Belo Horizonte, e no Brasil todo, mas aqui em Belo Horizonte especialmente, de 2 manifestações em menos de 15 dias, com 250 mil pessoas na rua. Estamos caminhando para uma greve geral que certamente vai paralisar Belo Horizonte. O MAT, o Sindicato dos Advogados, a gente está organizando aí, junto com o Metroviário, junto com o Citraeng, com todas as entidades que quiserem fazer parte dessa acumulação de forças, uma panfletagem no dia 13, para poder esclarecer a população dos efeitos nefastos da reforma da Previdência, que também entra nessa política de desmonte. Eu acho que dia 14 talvez seja a grande defesa da classe trabalhadora, seja o grande grito da classe trabalhadora por uma mudança. É nesse que a gente tem que se colocar em vigília durante esse processo, durante esses dias. Eu acho que movimentos mobilizatórios, todos os sindicatos, acho que têm obrigação, e aí também faço uma crítica, acompanho o deputado Celim, o movimento sindical tem que se reinventar, porque tem coisas que não muda mais. A reforma trabalhista, com todos os seus desvarios e suas maldades, ela colocou na pauta o negociado sobre o legislado, e isso dá um acúmulo de força muito grande para as entidades sindicais, e, com todo o poder, vem uma grande responsabilidade. O movimento sindical precisa mudar sua mentalidade, assumir sua posição de vanguarda e mobilizar as categorias, porque o sindicato que não mudar, eu acredito que ele não vai sobreviver dentro do novo sindicalismo que se apresenta, deputado. Então, acho que o caminho é esse, mobilizar as bases e seguirmos juntos. Eu sugiro como encaminhamento aqui, deputado, que a Assembleia Legislativa, eu não sei se é a comissão ou a Assembleia Legislativa, encaminhe para os deputados federais e eleitos por Minas Gerais a posição dessa audiência pública, no sentido de que essa medida provisória seja relegada ao lugar de lixo histórico que ela deve ter no Congresso Nacional, que não seja ou sequer pautado, que não seja colocado em pauta, para que seja realmente tratado como um capítulo obscuro de nossa história, e que o movimento sindical possa poder se organizar para assumir seu papel de defesa da classe trabalhadora e defesa dos direitos sociais. Muito obrigado, mais uma vez, pelo espaço. Obrigado, doutor Vinícius. Quero convidar para fazer uso da palavra o doutor Humberto Marcial Fonseca, presidente do Instituto Declatra. Antes do doutor Humberto, vamos lá registrar a presença aí, muito importante, do Sindicato dos Radialistas, dos Comerciários de Belo Horizonte de Betim, do Sindicato dos Metalúrgicos de Betim, Garapé e São João de Bicas, do Sindicom Itabira, Santa Bárbara, Barão de Cocais, do Instituto Celso, Aquino e de Divinópolis, da Rede Nacional de Advogados Populares, RENAP, do Sindesprev, Minas Gerais, Sindicato dos Trabalhadores em Seguridade Social, Saúde e Previdência, e do Sindicato dos Trabalhadores em Transportes Rodoviários, de Teófilo Ottoni.
Palavra, doutor Humberto. Só quebrar um protocolo um pouquinho. O Vinícius pediu para complementar um... Na realidade é que senão eu apanho em casa. Eu registrei a presença de todos os sindicatos e não registrei da diretoria do SINAD aqui. Cândido, Daniel Dias, o Samuel, William Santos e Bruno também, eu vi ele por aí hoje, tal, diretoria nossa também registrada. SINAD, que é o Sindicato dos Advogados de Minas Gerais. Esqueceu o sindicato dele, né? Por isso que ele falou que vai apanhar em casa. É, uma boa tarde a todas e a todos. Na pessoa da guerreira de Divinópolis, minha conterrânea, Valéria, eu cumprimento todos os dirigentes sindicais, as dirigentes sindicais aqui presentes e todas aquelas pessoas que se identificam com a luta dos trabalhadores e que acreditam na luta de classe. E na pessoa da Pietra, eu cumprimento aqui toda a advocacia trabalhista, a advocacia sindical que aqui está presente e se faz representar nesse auditório, nesse teatro, nesse momento. Parabenizo, tem que valorizar o requerimento feito pelo companheiro, pelo colega Vinícius Xavier, feito à Assembleia Legislativa, e mais do que isso, vim valorizar também, porque não adianta pedir se não for deferido, e imediatamente, pelo que eu vi, foi deferido pelo deputado Celinho do Centro-Céu, que nos recebe aqui na Casa do Povo, na Casa do Povo Mineiro, na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Muito obrigado, deputado Celinho, e sabemos que podemos sempre estar contando com o senhor. Desconcentrei. É verdade. Mas nos áureos tempos em Divinópolis, eu trabalhei também com isso, já, Valéria. Eu acho que grande relevância nós trabalharmos aqui também. Sim, eu acho que o deputado Celinho, quando ele fala de sintomático, nós já fizemos audiências públicas do movimento sindical com maior participação. Nós já fizemos e com maior participação. E maior participação de três atores que aqui eu não tenho visto presença hoje e que qual nós temos questionado e nós temos apoiado incondicionalmente na luta. Eu não vi a presença da Magistratura do Trabalho, eu não vi a presença do Ministério Público do Trabalho e eu não vi a presença do Ministério do Trabalho, agora Ministério da Economia. São três instituições de defesa da rede social que nós defendemos, que nós estávamos lá defendendo a Justiça do Trabalho um dia nos atos do início do ano e que nós defendemos. Nós defendemos a atuação do Ministério do Trabalho, nós defendemos a atuação do Ministério Público do Trabalho. E contra o fim do Ministério do Trabalho. Nós estávamos na luta desde o ano passado, Fabrício, na OAB, na sua gestão ainda na presidência da OAB Mineira. O deputado Celinho sempre falou também, sempre defendeu essas instituições e a importância dessa rede social. Tinha que estar aqui, sim, com a luta conosco, sim, e nós vamos cobrar, eu vou cobrar, a nossa instituição vai cobrar a ausência deles aqui. Eu acho de grande relevância. Temos que buscá-los para a luta. Temos que trazê-los para a luta e entender que a luta é aqui embaixo. A luta não se trava lá em cima só. A luta se trava aqui no chão da fábrica, e nós somos o chão de fábrica. Nós somos, vamos lutar nas ruas, sim. Hoje já se falou aqui de outras instituições, eu quero relevar também aqui, falar da importância que nós temos dado à luta através... Porque com o medo que surgiu, e eu vou falar novamente do medo... que o neoliberalismo que impera, ele trabalha sobre duas questões. Ele trabalha sobre a invisibilidade e sobre o medo. Ele trabalha a invisibilidade quando, nas redes, nos canais de comunicação, eu vi uma camisa muito bonita aqui hoje, a respeito de uma rede de televisão famosa, onde nós somos invisibilizados nos grandes jornais, onde não aparece as nossas manifestações, não aparece a nossa vontade. Vocês viram sobre a reforma da Previdência, em que se dedicou 10, 15 minutos para se falar seguidamente a favor da reforma, a favor da reforma da Previdência, e nenhum segundo para se dizer o contraponto, para se dizer fazer o contraponto de quem era contra a reforma da Previdência. Então, isso é invisibilidade. É invisibilidade. E o segundo questionamento, a atuação do neoliberalismo, é através do medo. O que é o medo? O medo é o seguinte, eu estou fazendo uma reforma da Previdência, mas quando foi a reforma trabalhista, quais eram os balões que vocês viam lá entre os ministérios em Brasília? Eram balões das grandes empresas, das grandes redes de magazines, ou eram os balões das centrais sindicais lutando e organizando os trabalhadores ali? Poucos, na verdade, mas quem ainda fazia a resistência na época da reforma trabalhista, que nós estávamos todos acuados, eram os balões das centrais sindicais e dos sindicatos. O que eles têm feito agora? Vocês vão partir para cima de mim, toma o troco. Isso é muito importante, porque
No artigo 62 da CLT, é o que fala da urgência das medidas provisórias, eu repito sempre esse tema, eu acho ele de grande importância para falar para vocês, ele fala o seguinte... É muito claro. Em caso de relevância e urgência, o presidente da República poderá adotar medidas provisórias, com força de lei, devendo submetê-lo de imediato ao Congresso Nacional. Relevância e urgência. Onde está a relevância e onde está a urgência em se apresentar um projeto desse, se não calar e invisibilizar, gerar invisibilização do nosso movimento social, dos movimentos populares? É o único objetivo desse governo é nos invisibilizar e nos gerar medo à população, ou contratê-los, que foi dito aqui sobre matar e tal, nem vamos trabalhar tanto de matar, mas matar no sentido figurativo, de aniquilar, asfixiar. Existem ainda, tramitando no Congresso Nacional, um projeto do deputado Bebeto, de 2016, que discute exatamente esse tema. E existe um projeto de 2018, se não me engano, de maio de 2018, no Senado Nacional, do senador Paim, também sobre esse mesmo tema. São projetos anteriores que trabalham exatamente em sentido contrário, para se ampliar o direito previsto lá no artigo 7º da Constituição Federal, que diz o quê? São direitos dos trabalhadores, além de outras conquistas, trabalhadores urbanos e rurais, além de outros. O que é essa tese? É a tese, né, Fabrício, a tese que já existe grandes estudos sobre ela, da progressão dos direitos. Os direitos foram feitos para serem ampliados, jamais para serem reduzidos. Né? E não se percebe. Eu até não falo em retrocesso, eu gosto de falar de progressão, porque para cima, para o alto, avante, é para lá que nós queremos ir, é lá que nós queremos chegar. Né? Então, eu trabalho muito essa questão da progressão dos direitos. E eu creio que essa progressão prevista na nossa Constituição Federal, no artigo 7º, ela tem que ser valorizada, ela não está ali à toa. Não está ali à toa. O que se percebe mesmo é essa perseguição ao movimento sindical, à luta dos trabalhadores organizados, à organização da luta dos trabalhadores, que é feita simplesmente através dos sindicatos. Nós temos instituições que estão sendo criadas nos movimentos populares, nós temos aqui também, que eu sou afiliado, quem é que é afiliado à ABJD? Você é afiliado à BJD, o Fabrício é afiliado, o Cândido, Associação Brasileira dos Juristas pela Democracia, a BJD. Quem é afiliado à DJC, que é a Associação... Advogados pela Democracia e Constituição. É tanta letrinha? Tem muitas letras. Tem a AMAT, Associação Mineira dos Advogados Trabalhistas, que eu estou na diretoria. Tem a ABRAT, Associação Brasileira dos Advogados Trabalhistas, eu sou diretor sindical. Tem a Federação dos Trabalhadores do Ramo Financeiro, está aqui presente, o Bragança, conterrâneo lá do Vale do Aço, lá, o Celim, que está aqui representando a Magali, pela Federação dos Bancários. E nós temos várias entidades sendo criadas e trabalhando isso. A BJD, a DJC, com a criação dela, se criou também a Associação dos Médicos pela Democracia, Associação dos Economistas pela Democracia. Tem se criado instituições para tentar se organizar, a exemplo do que foram as comunidades eclesiais de base, lá nos anos 70, nos anos 60, 70 e 80. Eu creio que nós temos que retroceder um pouco e fazer aquela organização, sim, discutir, igual um artigo que eu escrevi ontem sobre isso, é falar sobre a Revolução 4.0 para o motorista do aplicativo, falar sobre a questão do desconto da mensalidade sindical para o porteiro do prédio. Nós temos que estar fazendo essa discussão no dia a dia, é obrigação nossa. E trabalhar, Fabrício, é controle difuso da constitucionalidade, sim, porque nós acreditamos que talvez atuar diretamente junto ao STF, todos nós sabemos os nomes dos 11 ministros do STF. Me fala aqui quem sabe o nome dos 11 jogadores da Seleção Brasileira. Nós sabemos mais sobre o STF do que a Seleção Brasileira, e nós somos um país que somos apaixonados pelo futebol. E odiamos a política, em tese, nós trabalhamos muito contra isso. Então, nós temos que trabalhar e ensinar e formar os advogados e advogadas, trabalhar com os dirigentes sindicais, qualificando-os cada vez mais, os dirigentes, as dirigentes sindicais, trabalhando isso dia e noite, fazendo essa qualificação para que nós possamos trabalhar tanto o controle da constitucionalidade quanto o controle de convencionalidade, aquelas convenções internacionais da qual o Brasil é signatário, e aquelas que ele não é, além de regras de direitos humanos, doutor William Santos, através da Convenção da Filadélfia, da Convenção de São José da Costa Rica, a Convenção dos Direitos Humanos da Pessoa Humana, né? E temos que trabalhar muito com isso. São muitas coisas para se ensinar, são muitas coisas para se trabalhar, e nós temos visto a luta como tem sido árdua. E trabalhar com essas instituições nos poupa uma questão. Às vezes, nós falamos em nome da instituição, nós nos defendemos também. E, para finalizar,
Foi dito aqui sobre filiar, sobre resistir. Chegou a hora, e eu sou o último a falar, a hora é de lutar. Vamos lutar. Obrigado, doutor Humberto Marçal. Antes de eu passar a palavra para os inscritos, eu vou passar a palavra para a doutora Pietra. Ela tem um horário de voo e ela tem que retornar. E nós estamos com 6 pessoas inscritas. Para ela só poder fazer a consideração final dela, da participação importante dela aqui nessa audiência pública. Na verdade, eu vou falar poucas palavras, só para fazer finalizar minha fala. Quando o colega comenta, doutora Silvio, da questão da filiação, eu creio e penso que a filiação tem muito a ver da valorização do sindicato. Nós precisamos conquistar a classe trabalhadora e demonstrar para a classe trabalhadora a importância do sindicato. Nós precisamos resgatar o papel do sindicato para a classe trabalhadora, para que ela acredite que somente o sindicato pode garantir a defesa dos seus direitos. A reforma trabalhista mudou a nossa forma de atuação, tanto como advogados, tanto como sindicalista, tanto como procuradores. E elas nos instiga todos os dias a mudar, como eu disse, as nossas posturas, a pensar o nosso papel na sociedade, a enfrentar a reforma desafiando com instrumentos jurídicos, com instrumentos políticos, e para que a gente mude o nosso panorama. E é isso que a gente está aqui hoje, nos comprometendo a fazer diferente, a enfrentar essa reforma de forma diferente. Então, na verdade, eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui, a oportunidade de vocês estarem aqui nos ouvindo. É muito bom saber que nós não estamos sozinhos. O MATE me dá a oportunidade de conhecer e estar em outros estados, e eu posso dizer com certeza que nós vamos lutar e vamos resistir, porque nós somos muitos, nós somos vários. E muito bom saber que Minas Gerais está resistindo, que tem uma resistência firme, uma resistência persistente, muito bom. E eu vou chegar lá na minha terra e vou dizer que hoje eu estou muito feliz, né, e agraciada por estar aqui e dizer aos gaúchos que Minas Gerais é de luta e é de resistência. Queria agradecer também ao Vinícius novamente, tá, pela acolhida. Não comi o porco a pururuca, tá? Já faço uma reclamação aqui, que vocês são, né, famosos pela culinária, e quero voltar a essa terra maravilhosa. Tá? Muito obrigada também ao doutor Daniel, aos colegas do sindicato. Quero agradecer também essa casa, tá, por ter acolhido o MATE. Não, com certeza, a gente vai estar em todos os espaços e conta conosco. O MATE está, né, sempre, enfim, como parceiro nas instituições e nessa luta, né, contra a reforma trabalhista e aos retrocessos sociais. Tá? Muito obrigada. Lembrei uma coisa. Ah, e finalizando, desculpa, nós temos, não sei se vocês já ouviram falar da PEC 300, só para finalizar. A PEC 300, ela veio junto com a reforma trabalhista. A PEC 300, ela muda o artigo 7º. Vocês sabem dessa PEC? É importante falar da PEC. Porque, assim, ó, as alterações é 2 meses para ajuizar uma reclamatória trabalhista, não mais os 2 anos. Querem retornar à comissão de conciliação prévia, que antes, que o próprio Supremo disse que, para ajuizar a ação, não precisava submeter os conflitos à comissão de conciliação prévia. Mexe na questão da prescrição quinquenal. Tá? Então, assim, ó, essa PEC 300, apesar dela estar, entre aspas, morta, tá, ela
está na iminência, nós temos notícias disso, de ser novamente submetida ao Congresso, tá, para a Comissão de Justiça no Congresso, para que seja votado. Então, também é algo que a gente precisa observar. Falem e comentem sobre a PEC 300, que ela é, na verdade, o checkmate, tá, para matar os direitos sociais, porque altera profundamente o artigo 7º da Constituição. Agradeço a doutora Pietra, desejo ela bom retorno para o Rio Grande do Sul. Dá um abraço lá no nosso querido ministro Paulo Paim, nosso senador, né, ministro Paulo Paim, e eterno ministro, né, pai dos aposentados, pai da Previdência, essa pessoa ilustre que toda a vida nos prestigiou. E eu tive a honra de poder dar a ele o título de cidadão mineiro aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Vamos registrar as últimas presenças de sindicato presente, Sindicato dos Professores da Universidade Federal de Minas Gerais, também sindicato na formação do nosso companheiro Humberto, Sindicato dos Bancários do Vale do Aço presente, Sindicato dos Jornalistas e Profissionais de Minas Gerais, registrar aqui, para não ficar, para não puxar a orelha do Vinícius, mas registrar a presença da MAT e do SINAD. Está registrado, viu, Vinícius? Agora você não vai ser divertido, não. Bom, nós temos aqui alguns inscritos, nós vamos chamar para fazer uso da palavra. Cada um terá 3 minutos para fazer suas considerações, tem que se dirigir ao microfone, identificar nome e a entidade que representa. Eu vou chamar primeiro o Arifa, que é diretor do Sintrave, e, ao imediato, eu já chamo para ficar próximo ao microfone a Aldiério Florencio Pereira, da CSP com Lutas. Arifa, 3 minutos. Obrigado. Eu me chamo Arifa, sou diretor do Sindicato de Transporte de Valores no Estado de Minas Gerais, Sintrave MG. Eu quero aqui cumprimentar o deputado Celinho, e, em nome do deputado Celinho, cumprimento todos os componentes dessa mesa. Quero aqui cumprimentar todos os companheiros sindicalistas que estão aqui neste auditório, companheiros e companheiras aqui presentes. Eu estou com 27 anos, deputado Celinho, e eu quero, primeiramente, parabenizar por esse debate, que durante esse período todo, de 27 anos, eu, no mundo sindical, não vejo um debate tão rico como esse. Não vejo também uma manifestação, durante há muitos anos, do pessoal da educação, naquele último manifesto que teve aí. Então, tenho que parabenizar. E quando eu quero dizer aqui que, doutor Vinícius, que essa PEC 873, para mim, eu avalio ela como um crime organizado que está sendo atacado hoje, o transporte de valores a nível nacional. Nos anos 80, o transporte de valores ele era atacado com ponto 40, 380, R15, e hoje o transporte de valores está sendo atacado é com ponto 50, e dinamitado praticamente todos os dias. Acordamos não sabendo aonde que vai ter um carro forte dinamitado. É assim que essa elite está vindo nos atacar, doutor Vinícius, com essa PEC. Mas ela tem um objetivo. Ela tem um objetivo único. Enquanto nós estamos aqui debatendo, porque ninguém consegue sobreviver sem vencimentos. E uma forma de nos sufocar foi com essa maldita dessa PEC. 873. O que, enquanto aqui nós estamos, o objetivo deles é, pessoal, enquanto estava lá debatendo sobre essa PEC, passou a reforma trabalhista. Enquanto nós estamos aqui, deputado Celinho, debatendo, companheiros, essa PEC
Esse desconto, eles, o objetivo deles é o quê? É passar a reforma previdenciária. Esse é o objetivo deles. E aí eles vêm nos sufocando, doutor Vinícius. E isso nós não podemos, nós não podemos aceitar. Repudiamos, concordo com o deputado Celinho. Veja aqui, companheiros. Companheiros dispersos, infelizmente tem que falar. Assembleia boa e muita gente dispensando. Eu fico... Mas aqui eu acredito que aqui tem pessoas de luta e com responsabilidade. Nós somos eleitos para defender o nosso povo. E eles estão querendo nos calar. O instrumento do trabalhador, que é o sindicato, é as centrais, como o doutor aqui colocou, o Ministério do Emprego, o Ministério Público, é ele que eles querem fazer com nós. Mas nós temos que resistir, doutores, até o fim. E no final, eu vou sair em breve, porque colocou para mim 3 minutos, eu vou finalizar rapidinho. Já venceu, viu? Já venceu? Só para finalizar, só mais um minutinho aqui, eu quero fazer 2 observações e 1 pergunta. Bom, ontem foi falado pelo ministro da Economia que o nosso país está com uma baleia assassina, mas o país não foi assassinado pelo povo trabalhadores, foi assassinado por eles, eles que assassinou. E quando o Jair colocou que essa PEC, a referência dela é o Sérgio Moro, eu tenho uma dúvida, para mim, o Jair, seria o Luiz Marinho. Bom, e para finalizar, companheiros, eu gostaria de ter mais um tempinho, mas o tempo é curto, eu gostaria de fazer uma indagação seguinte. Como que estão as organizações aí para o dia 14? Olha, eu vejo aqui muitas centrais, mas vejo aqui também faltando muitas centrais, e como foi colocado, muitos sindicatos, já estou finalizando, deputado, como que estão sendo os demais sindicatos que não estão aqui presentes? Como está sendo a organização que está sendo preparada aí para o dia 14? Se as centrais, é o que a doutora Pieta falou aqui, nós temos que esquecer, doutor Daniel, as nossas diferenças. Mas você vê aqui, eu resisto aqui, as ausências de muitas centrais sindicais. E como, pergunta aqui para o nosso representante da CUT, novas centrais, como que está sendo essa organização, companheiros, para o dia 14? Eu agradeço, desculpe ter passado aí alguns segundos, agradeço aí pela oportunidade, e não vamos desistir desse ataque, desse crime organizado. Obrigado, Arifa. Convido para fazer uso da palavra Aldiério Florêncio Pereira, do CSP com Lutas. E já convido para ficar próximo ao microfone Antônio Leandro Rosa. Leonardo. Antônio Leonardo Rosa. Boa tarde a todos os companheiros e companheiras sindicalistas aqui presentes. Também queria parabenizar aqui a todos os companheiros aqui da Assembleia Legislativa e as companheiras que estão presentes. A gente vê também, nesse momento, nesse ano, nós tivemos um desastre enorme, enorme, nas eleições. Foi um desastre, foi quase um estouro de barragem colocar um presidente do Brasil que representa o pior da direita do país e do mundo. É uma vergonha que um presidente fala que pobre tem que morrer, que tem que atacar todos os direitos dos trabalhadores. E aí o que eu vejo, companheira, é que todas as leis que estão sendo feitas e estão sendo colocadas é para atacar os trabalhadores. Mas outros desastres também aconteceram. Lá em Brumadinho, matou mais de 300 pessoas, trabalhadores. A Vale do Rio Doce matou. Quem foi preso? Qual foi a lei que fizeram agora para que a Vale pague os 300 que ela matou? Os 19 que ela matou em Mariana depois de um ano. E que, infelizmente, não foi de agora, foi de outros governos, que deixou que a Vale fizesse isso. A Vale está fazendo um terror em Barão de Cocais. O comércio fechou as portas. Qual foi a lei que fizeram para defender o povo lá de Barão de Cocais e que a Vale pagasse? Nós tivemos, em Suzano, 10 pessoas mortas dentro de uma escola, onde tem mais de 40 alunos por sala de aula em 40 minutos, 50 minutos, onde não tem segurança dentro das escolas e onde as professoras, muitas das vezes, ficam medo de alunos que entram armados ou de traficantes que ficam na porta porque não tem segurança, porque o Estado não representa.
Nós tivemos 10 crianças no Rio de Janeiro que foram assassinadas pelo Flamengo, que tentavam uma esperança de um futuro de um país capitalista que não dá educação para os nossos filhos. E nós estamos vendo muito mais do que isso. Nós estamos vendo que o nosso país está sendo colocado para ser um país de commodity. É por isso que tem que acabar com a educação. É por isso que tem que acabar com os sindicatos. É por isso que tem que acabar com a lei trabalhista. É por isso que tem que acabar com o judiciário do sistema trabalhista. Porque não vai precisar. Nós vamos voltar a ser colônia dos outros países de primeiro mundo. É isso que esse governo está colocando. Por isso, companheirada, se a gente não resgatar a história, Trotsky dizia, toda revolução é impossível até se tornar inevitável. São 70 milhões de homens e mulheres em idade ativa que estão desempregados e estão brigando em cada esquina para poder sustentar sua família, seus filhos. E agora vão acabar até com o direito de educação dessas pessoas, porque vai cortar 30% da verba da educação pública, mas não vai cortar das empresas das escolas privadas. Mas o aumento das mensalidades das escolas privadas vão acontecer. Então, eu só gostaria de falar para vocês que é o que o companheiro ali falou. Só a luta vai mudar a vida. Mas nós já lutamos demais. Então, nós temos que lutar contra o sistema capitalista. O sistema capitalista, quando está rico, dá migalhas para a classe trabalhadora. Mas, quando vem a crise, desmata, destrói todo o direito da classe trabalhadora. Então, nós estamos colocando aqui da CSP com lutas que nós temos que, no dia 14 de junho, primeiro, temos que ir amanhã na plenária dos sindicais, todos aqui presentes, chamar outros sindicatos amanhã na plenária, lá na UFMG, lotar aquela plenária e dizer para todos os sindicalistas, nós temos responsabilidade nesse país. Em 2017, nós fizemos uma greve geral e paramos a reforma da Previdência. Nós ocupamos Brasília com 100 mil trabalhadores e colocamos medo, mas, infelizmente, nós não demos continuidade. E agora, o primeiro passo é amanhã aqui no estado de Minas Gerais, dia 14 de junho, uma grande greve geral, e aí vai ser um passo para a gente destruir o capitalismo para proteger as vidas da maioria dessa população. Estamos lutando aqui pelo Rio São Francisco, pelo Rio Paraopeba, pelo Rio Doce, pelos mortes da Vale, pela juventude que está sendo morta, pela educação. E se não for na luta, companheirada, nós vamos perder tudo. É isso que nós queremos nas costas da nossa história para os nossos filhos? Tenho certeza que não, e conto com todos vocês aqui, companheiros e companheiras de luta, das centrais sindicais, dos sindicatos. Não importa nossas divergências políticas agora. O que importa é a nossa unidade contra esse governo. Todos que atacarem os nossos direitos vão ser derrotados na luta, na greve, na mobilização. Obrigado, Aldiério. Antônio Leonardo Rosa, para uso da palavra, já convido para ficar próximo ao microfone, José Carlos Melo dos Anjos. Bom, primeiramente, quero cumprimentar a todos, desejar uma boa tarde, dizer que é um privilégio estar aqui ao lado dos companheiros, participar de um movimento tão importante para nós, poder ouvir aqui pessoas tão bem capacitadas, tão bem preparadas, que estão expondo e mostrando que ainda há um pouco de luta, que ainda existe uma resistência. Concordo que essa casa deveria estar mais cheia. Poucas pessoas, mas também não é pela quantidade. O importante é a qualidade dos discursos que foram feitos, a qualidade dos que nós ouvimos aqui. E só quero fazer uma pequena colocação. É muito bonito as palavras dos senhores, mas e na prática, e na ação? O que, que tem sido feito? Quando o companheiro disse aqui que tinha 100 mil pessoas lá em Brasília, eu discordo dele. Lá tinha 250 mil para mais. E nós, literalmente, botamos fogo em Brasília. Conseguimos barrar, na raça e na vontade, a reforma da Previdência do governo Temer. Agora, parece que ou os sindicatos não estão levando a sério ou já deram por vencido que a reforma da Previdência está vindo aí. Então, não estou vendo ninguém resistir da forma como se deveria. Se conseguimos barrar uma vez, por que não tentar de novo? Por que, que ninguém ainda não está sinalizando com a nova invasão à Brasília? Dessa vez, não com 250 mil, quem sabe com 500 mil. Gostaria de fazer também mais uma observação, se ainda me houver tempo. Falamos aqui que a medida vai caducar no dia 1º de julho, não vai ser votada. Não. Temos essa garantia? Se ela não for votada. Pois é, eu entendi falar aqui que o Rodrigo Maia, inclusive, já havia prometido, não nomeou comissões,
Então, a pergunta é essa. Nós temos alguma garantia que essa medida não vai ser votada? E caso ela prescreva, o que virá depois? Será que as forças que mandaram ela lá para o Congresso não irão mandar um projeto de lei? E se esse projeto de lei chegar em Brasília, o que é que nós estamos preparados para fazer? Nós vamos esperar primeiro que o governo venha com o seu pacote de maldades para depois tentarmos resistir, ou vamos tentar antecipar e vamos nos preparar para a luta? Essa é a grande pergunta. Muito obrigado, e foi um privilégio estar com vocês essa tarde. Obrigado, Antônio Leonardo. José Carlos Melo dos Anjos. Boa tarde, senhoras e senhores. Cumprimento a mesa na pessoa do doutor Vinícius, meu grande líder sindical do Sindicato dos Advogados do Brasil, ou de Minas, desculpa, mas vai chegar lá, pelo seu trabalho, pelo seu empenho, pela promoção desse evento. E agradecer também ao deputado Celino Centrocel, meu companheiro sindicalista de anos, a oportunidade de me fazer presente aqui. Eu sinto muito satisfeito com esse movimento e com esse entusiasmo na mesa, onde se fala em sindicalizar, sindicalizar, lutar, lutar. Mas nós queremos também ver o que é com as centrais sindicais, notadamente, quais são as estratégias para poder se chegar a isso. Eu me recordo, outrora, a luta que nós tínhamos no movimento sindical para que houvesse uma mudança estatutária na formação dos estatutos, para que houvesse um incentivo do trabalhador vim se associar, mas encontrava uma resistência muito grande, porque quem estava sentado à mesa ou na cadeira de presidência não queria oposição. Então, eu vejo agora, com essa medida provisória de que a contribuição sindical só pode ser por boleto, a minha verdade é que tenho esperança que isso não venha a ser aprovado pelo Congresso. Mas é o momento de nós analisarmos isso, presidente da nova central sindical. Ver uma estratégia, né, para que haja no estatuto sindical uma forma de associar o trabalhador, já em fase até dessa penúria econômica que estamos passando, de não haver a mensalidade sindical, só associar. Uma forma de estratégia para fortalecer o movimento sindical. Eu agradeço a oportunidade de me fazer pronunciar. Obrigado. Obrigado, Zé Carlos. Convido para suas considerações a última inscrita, Eneida Ferreira da Costa, Sindicato Jornalista de Minas Gerais. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimento a mesa na pessoa do deputado Salim do Centrocel. Eu vou só fazer um destaque aqui para o artigo 582, que é o que me chamou a atenção quando eu estava lendo essa medida provisória. Como que o jabuti subiu na árvore aqui no 582? Como que o presidente da República se presta a trabalhar fazendo captação de recursos para os bancos? Né? A contribuição sindical será feita exclusivamente por meio de boleto bancário. Cada vez que o banco emite um boleto, ele ganha uma taxa de R$ 4,00. Então, o presidente da República se presta ao papel de captação de dinheiro para o sistema bancário, numa medida provisória. É uma coisa, assim, eu fiz questão de comparecer aqui para fazer esse destaque, que eu sabia que tudo mais seria dito aqui. Mas eu vim aqui exclusivamente para destacar esse ponto, o papel que se presta esse governo. Todo mundo sabe que a Previdência Social vai virar Previdência Capital, vai ser entregue aos bancos, todo mundo sabe que ele está a serviço do sistema financeiro. Mas colocar isso descaradamente numa medida provisória é, assim, é o fim da picada, é o último ato do mais inominável, sabe? Isso é assim, o fim do fim da declaração de quem ele está a serviço. Muito obrigada. Obrigado, Eneida.
Que boa observação da Eneida, né? Proposta. É, igual nós falamos no início, Eneida. Tudo que até hoje foi apresentado por esse governo, no nosso olhar, é interesse da elite financeira, do capital, dos estrangeiros. Não tem nenhuma proposta até agora que veio ao encontro da sociedade, do povo, do desenvolvimento, de geração de emprego aqui no nosso Brasil. A gente fica muito assustado, mas nós estamos aqui com essa audiência pública enfrentando esta realidade que nós estamos passando aqui no país. Nós terminado a participação de todos que estão no plenário, nós passamos agora para as considerações finais. Eu indago aos convidados qual deles querem fazer uso da palavra para as suas considerações finais. Geraldo, quer fazer consideração final? Pode ser. Pode. Eu aqui, me permito aqui, deputado, fazer muito rapidamente. Meu objetivo é quando o Aníbal traz o histórico dessa categoria realmente valente. É importante que a gente tenha, mais do que isso, quem legisla, né, principalmente a legislação trabalhista, enxergar a periculosidade que vive o trabalhador do carro forte, onde vocês estão, se entrave. É um sindicato aguerrido, combativo, e está todas as instâncias de defesa. Isso a gente precisa enxergar. Então, a gente precisa, de fato, levar isso a cabo com os nossos parlamentares que representam lá para fazer a legislação. E vocês fazem isso através do corpo diretivo. Vocês são valentes, de fato. Quando o Antônio Borges traz essa situação de Divinópolis, aí nós temos uma situação, Celinho, para todos nós, né? Eu acho que a gente precisa fazer uma reflexão do modelo de gestão sindical feito até então no Brasil. Nós esquecemos de tratar os nossos representados, né, na qualidade de conquistá-los para se tornar um associado ou um sindicalizado. Então, no momento que a gente fez isso, talvez por medo ou por deixar de limitar os nossos medos e ter chapas de oposição contrária, deixamos de associar com esse viés, ao invés de a gente gerar benefício de fato, pudesse levar até eles com um custo infinitamente mais baixo. Fazer aquilo que a iniciativa privada sabe fazer muito bem, que é a economia de escala, e levar muito menor para isso. Mas, infelizmente, o individualismo exacerbado e a competitividade desenfreada não permitiu que o movimento sindical fizesse isso. Mas é o momento de rever a nossa situação de gestão sindical. Ou vamos pensar para frente, ou vamos pensar como iniciativa privada e deixar essa peste, doutor Fabrício, que colocaram em nós que nós somos tutelados pelo Estado, por causa do imposto sindical. Então, tá bom, não quer tutela, nós vamos cuidar da nossa vida. Porque temos um instrumento para isso, que é o instrumento, um ato jurídico perfeito, que é a Convenção Coletiva do Trabalho. E terceiro, quando o Zé Carlos traz essa preocupação da central, eu queria deixar muito claro o seguinte: olha, quem são as centrais sindicais, se não os entes filiados, se não as próprias entidades, primeiro e segundo grau filiadas? Somos todos. Agora, o problema é que nós também esquecemos de fazer uma gestão financeira que fosse capaz de prever um futuro e guardar o dinheiro, porque nós não estamos morrendo por inanição, mas estamos morrendo por asfixia. Nós não tivemos um planejamento financeiro hoje que permite a gente sair daqui a Brasília para fazer um enfrentamento. Os sindicatos não têm mais recurso financeiro. E, por fim, a Leda Costa, muito bem trazido, sabe? Isso que você coloca para mim é de suma importância. Porque um banqueiro que se diz banqueiro, que se diz economista, como esse ministro que a gente tem hoje no Ministério da Economia, né, eu diria para vocês que ou ele é de Araque ou está inventado. Porque se não sabe fazer uma conta, qualquer que seja um benefício que qualquer sindicato aqui gere, nós temos seguro de vida em grupo hoje a R$ 6,00, R$ 7,00. Nós temos assistência odontológica hoje a R$ 12,00, R$ 13,00, R$ 14,00. Isso é possível gerar benefício dentro dos sindicatos. Agora, como é que se cobra um valor de R$ 5,00, R$ 6,00 de um seguro de vida em grupo, de um associado a um filiado, pagando um boleto de R$ 8,09, que é de um banco privado ou com mistura pública, que é o caso da Caixa e do Banco do Brasil? Então, ele primeiro precisava enxergar a realidade que ele vive para parar de contar mentira para nós na mídia, né, principalmente a mídia comprada, ou os robôs que estão atuando na rede social. Então, acho que você traz um momento muito sério. E, por final, assim, deputado, eu quero te parabenizar, dizer que essa iniciativa é louvável. Quantas vezes você fizer isso, Vossa Excelência fizer isso dentro dessa casa, nós estaremos presentes. Conte com o movimento sindical. E nós vamos contar com os parlamentares. Eu tenho certeza que esse belíssimo evento que você, na presidência que você ocupa e que você movimentou agora, eu tenho certeza que isso pode irradiar de uma forma muito, com uma perspectiva muito positiva futura, principalmente para o Congresso Nacional. E aí que a gente possa ter uma participação
mais veemente, que essas lideranças que aqui estão possam, de fato, mostrar para a gente a representatividade e não a representação que tem. O importante é a mobilização de rua. No mais, muito obrigado a todos pela presença. Obrigado, presidente. Com a palavra, Antônio Fabrício, para suas considerações finais. Eu quero deixar claro que esse debate ele tem muito menos discussão sobre dinheiro e muito mais discussão sobre respeito à construção que os sindicatos fizeram para construir uma Constituição brasileira em que eles tivessem autonomia, que fossem atores sociais e que fossem partícipes das discussões para autonomia e isonomia para todos. Então, é óbvio que esses recursos são necessários, mas a forma que tem sido feito é para realmente deixar na pior situação possível. Então, aqui, nós estamos discutindo que o respeito ao que foi construído e não usar dois pesos e duas medidas, como disse aqui a Valéria, ou, como disse o Jairo, mas nós estamos aqui para pedir que seja aplicado de forma isonômica essas questões. E dizer que o boleto não é cobrado quando é pago só, não. Quando é emitido, já emitiu, já está, é uma forma de captação. Então, deputado, também parabenizo. Acho que, sem dúvida, essa discussão irradia. Depois, se for transmitido, outras pessoas poderão pegar esse acúmulo aqui colocado e que nós possamos, com essas argumentações, sensibilizarmos mais pessoas para continuarmos discutindo a aplicação do que foi construído, a manutenção da legislação, da autonomia e da isonomia sindical dos trabalhadores brasileiros. Obrigado, doutor Antônio. Com a palavra, doutor Vinícius, para poder fazer suas considerações finais. Em considerações finais, eu ia só agradecer, mas o Fabrício me fez uma lembrança que quando disse que a pauta aqui tem menos a ver com dinheiro do que com respeito. Realmente, e os sindicatos advogados ter feito esse requerimento, acho que é simbólico, porque os sindicatos advogados é o único sindicato que nunca teve contribuição sindical por força de um artigo do Estatuto da Ordem que diz que o advogado não é obrigado a recolher ou a contribuição sindical. Então, isso demonstra que, realmente, a questão aqui é respeito. E o Fabrício está na mesa também, é outra questão feliz, porque houve a construção, na gestão do Fabrício, enquanto presidente da Ordem dos Advogados de Minas Gerais e do Sindicato dos Advogados, foi construído um instrumento coletivo que previu a possibilidade, em Assembleia Geral, de se fazer o desconto das contribuições dos advogados, e assim foi respeitado pela Ordem dos Advogados do Brasil. Estabelecido o piso do advogado, pela primeira vez, é o único acordo coletivo celebrado entre uma ordem de advogados e um sindicato de advogados, onde estipulou o piso do advogado em Minas Gerais. Então, é feliz a gente estar nessa coincidência, nessa mesa, discutindo uma construção baseada em assembleia, baseada naquilo que o sindicalismo deve ser, que é a deliberação dos trabalhadores. Fico muito feliz de estar encerrando essa audiência com esse registro. E agradeço mais uma vez, Celinha, sempre pronta recepção e atenção com os pedidos dos sindicatos e advogados que o seu mandato tem. E seguimos firme aí nas lutas, preparando e acumulando força novamente para o dia 14 de junho, que acho que é a grande virada que nós vamos dar. Muito obrigado. Obrigado, doutor Vinícius. Com a palavra, Jairo Nogueira, para suas considerações finais, presidente da CUT Minas Gerais. Presidente da CUT, não, diretor... Secretário-geral. Secretário-geral. Nossa presidenta é Beatriz Cerqueira, nossa deputada. Nas considerações finais, primeiro agradecer. A gente sempre aprende muito quando está nesses ambientes, né, gente? Nós que estamos no movimento sindical, na luta, no dia a dia, é muito importante estar aqui para ouvir, aprender, e a gente sai daqui diferente e consegue dialogar melhor com tudo que vocês falaram aqui sobre a questão do direito, né, do que está colocado nessa medida provisória, e da questão da luta que a gente precisa fazer. O companheiro pediu ali para ver a questão da luta, do que está sendo feito. Primeiro, gente, a gente está conseguindo, nesse processo, desde 2016, uma grande unidade das centrais no Brasil. Aqui em Minas Gerais, as centrais estão unidas, estão fechadas, estão fazendo toda a sua organização juntas. Se alguém talvez não está tendo retorno da sua central, cobra lá, porque está tendo reunião constantemente das centrais,
E nós estamos discutindo agora a questão do movimento do dia 14. Fizemos toda uma discussão durante todos os atos que a Valéria colocou aqui desde o início do ano. Os dois últimos atos com relação à educação dos estudantes foram muito bonitos, com muita gente na rua. É importante essa questão dos estudantes também estarem vindo para os atos, né, se conscientizando do que está acontecendo, de pessoas que votaram no Bolsonaro e estão arrependidas, estão vindo para os atos, entendendo que está alguma coisa errada acontecendo. Nesse processo de agenda, amanhã, às 18 horas, e aí é bem simbólico, nós tiramos isso na reunião das centrais, é simbólico para nós fazer uma plenária das centrais com o movimento estudantil, com a educação na UFMG. Então, nós conseguimos um espaço na Faculdade de Direito, que é mais simbólico ainda. Então, amanhã, às 18 horas, todos estão convidados aqui na Praça Afonso Arinos, na Faculdade de Direito, no auditório. Nós vamos fazer uma grande plenária com a participação também de dirigentes nacionais das centrais, vindo aqui nos trazendo informações sobre como está a questão do movimento. Por exemplo, hoje está acontecendo uma reunião a nível nacional dos rodoviários, com a previsão de que eles aderiram à greve nacional no dia 14, como fizeram os metroviários a nível nacional. Os metrôs em todo o Brasil não vão funcionar no dia 14. E a gente está com a expectativa que os rodoviários também tirem essa decisão na sua reunião de hoje em Brasília, de que todos os rodoviários vão parar também, além de várias categorias que já deliberaram que vão parar no dia 14. Então, é um processo democrático de conversa com os trabalhadores, para a decisão vinda da classe trabalhadora, de que nós vamos parar no dia 14. Então, tem amanhã essa atividade na Escola de Direito. A partir de amanhã, tem um calendário que já está com as centrais também, de panfletagem. Nós fizemos material único das centrais, já colocando a questão da greve para o dia 14, já para a população começar a viver o clima da greve. Então, de amanhã até domingo, aqui em Belo Horizonte, no interior já está sendo feita a programação de cada região, mas aqui em BH até domingo, porque nós temos uma feira que acontece no domingo, que tem muito turista lá na feira, tem muita gente que passa por aquela feira. Então, até no domingo, nós temos uma programação de panfletagem e vai continuar na próxima semana. A gente também tem feito atividade nas periferias, nos bairros mais distantes, que nós estamos com um problema sério, companheirada. Só para concluir aqui essa questão da agenda. Existem muitos trabalhadores e trabalhadoras desempregados, Celinho, que não conseguem vir para as atividades no centro de BH. Isso está acontecendo em todo o estado, é só em BH. A pessoa, para vir hoje no centro de BH para participar de qualquer atividade, ela precisa ter R$10 no bolso. E se você juntar 20 pessoas para vir de qualquer bairro, aqui de Venda Nova, por exemplo, onde que eu moro, para vir para o centro de BH participar de uma atividade, são R$200. Esse dinheiro faz muita falta para essas pessoas. Então, a gente está fazendo o inverso. Além de fazer atividade aqui, nós estamos indo nas periferias. Ontem mesmo, teve em qualquer lugar nós estamos indo, igreja. Ontem, por exemplo, teve uma atividade para discutir a reforma da Previdência e a questão da greve num bar na região de Venda Nova. Os bares estão se abrindo para as pessoas irem lá conversar, as igrejas, para a gente poder fazer um movimento. Então, os companheiros que estão aqui do movimento sindical, é se organizar, organizar a sua categoria, organizar na região que você mora, nos locais que você frequenta, seja igreja, seja bar, seja lá o futebol, para trazer mais gente para o nosso movimento do dia 14, para a gente fazer a maior greve geral da nossa história no Brasil e poder barrar o que está vindo aí de destruição para o povo brasileiro e fazer um outro debate, que o povo brasileiro tem a oportunidade de debater outra coisa. Nós temos que estar debatendo aqui, Celinho, que eu sei que é o debate que você faz, que a bancada nossa aqui de esquerda fala, nós temos que estar debatendo aqui, gente, como é que vai gerar emprego. Nós temos que estar debatendo aqui, o nosso povo está passando fome. Nós temos que estar debatendo aqui, é o pessoal que está lá no sinal vendendo bala. As crianças nossas nos sinais vendendo bala, as crianças nossas indo para o tráfico, porque não tem opção. Isso que nós temos que estar debatendo, como é que nós vamos barrar isso? E o cara está debatendo tirar a cadeirinha, multa de quem não usar a cadeirinha para criança dentro do carro, pô. Armar mais as pessoas. É totalmente o contrário do debate que ele está fazendo. Então, nós precisamos debater outras coisas com as pessoas querem ouvir outras coisas. E é nossa obrigação fazer isso. Por isso que eu digo que é muito importante um ambiente como esse para nós, sindicalistas, que a gente sai daqui diferente do que nós entramos. A gente sai com muito mais informação e com muito mais vontade de fazer a luta do que quando nós entramos aqui. Então, é nossa obrigação sair daqui. Se não está tendo informação, companheiros da central, do sindicato, cobra mesmo. Entendeu? Amanhã está lá na plenária para a gente poder se informar mais também na plenária. E aí, dia 14 de junho, todo mundo fazendo a sua mobilização, vai ter uma concentração a partir de 11 horas na Praça Afonso Arinos, para a gente descer com os estudantes, com todo mundo para cá, para o centro de BH, e fazer uma grande luta no dia 14, para na semana que vem nós estarmos discutindo outra coisa com a sociedade brasileira. Muito obrigado, Celinho, pela oportunidade. Obrigado à Assembleia Legislativa por essa oportunidade aqui. Obrigado. A plenária vai ser às 18 horas, na Faculdade de Direito, aqui no centro, aqui, tá? Na Praça Afonso Arinos ali. Obrigado, presidente. Secretário, estou querendo eleger como presidente da CUT, a Bria vai brigar comigo hoje. Quero
para as suas considerações finais, passar a palavra para o doutor Humberto Massão. Importante participação do doutor Humberto aqui nessa audiência. Obrigado, deputado Celim. Vossa Excelência é que é merecedora aqui hoje de todo elogio nosso, juntamente com o Vinícius, por ter formulado o requerimento. E não é o primeiro. Esse ano o senhor já tinha organizado antes o da Previdência, com a presença do PAIM, e que foi também muito participativo e de grande repercussão no nosso Estado, a todo esse evento anteriormente convocado por Vossa Excelência. É, eu ressalto aqui, nesse momento também, a minha entidade, a qual foi muito atacada ultimamente, que é a Ordem dos Advogados do Brasil. Eu quero comemorar aqui com vocês o resgate da Ordem para o movimento social, para o movimento popular, para a defesa dos direitos sociais, para a defesa da Constituição Federal. A OAB ontem se manifestou contra a reforma da Previdência, a OAB se manifestou recentemente contra a reforma da Previdência, e eu creio que trazer todas essas instituições que antes estavam meio omissas na discussão, que não estavam partindo para cima, para a rua, para a luta, eu quero ressaltar agora também a posse do companheiro Antônio Fabrício, na presidente da Comissão de Direito Sindical da OAB Federal, do Conselho Federal, Direitos Sociais da OAB Federal, do Conselho Federal da OAB, que será agora no dia 14, é o mesmo dia da greve geral. Não mudou. Dia 19, nós vamos concorrer com a greve geral. Mudou com a greve geral. Ia ser presidente horas, da Comissão de Direitos Sociais vai marcar. É, não ia marcar, não, né? Então, que bom que mudou. Eu até estava preocupado aqui, que eu achei que ia ser só adiado o horário mais tarde. Mas vai ser no dia 19, então, a posse 14 do companheiro. Anos. Todos estão convidados, inclusive. Você pegou meu papel. Nada vai funcionar no dia 14. E eu quero sair com encaminhamentos daqui. Eu creio que seja importante também, deputado Celim, várias questões que já foram suscitadas, o pedido do companheiro Vinícius. É importante também que nós aqui levemos as nossas reivindicações, os nossos encaminhamentos para as nossas entidades. E eu estou aqui, sinto numa obrigação de levar encaminhamentos para a Ordem dos Advogados do Brasil, para a ABRAT, para a MAT, para a UMP Transforma, que é um movimento popular, de movimento de transformação dentro do próprio Ministério Público do Trabalho, Ministério Público como um todo, na BJD, Associação Brasileira de Juízes pela Democracia, Advogados pela Democracia e pela Justiça e Constituição, da Defesa da Constituição, a Associação dos Médicos pela Democracia, a Associação dos Economistas pela Democracia, todas essas instituições, além dos sindicatos, os quais representamos aqui também, e vamos estar levando essas reivindicações para que façam eventos como esse e organizem nas suas cidades, nos seus locais, eventos como esse aqui. Sobre o artigo 582, que foi citado aqui pela Eneida, é importante frisar que não há tratamento igual para empresas, para empregados e empregadores. O artigo 582, no parágrafo 2º, ele diz o seguinte: é vedado o envio de boleto ou equivalente à residência do empregado ou à sede da empresa, na hipótese de inexistência de autorização prévia e expressa do empregado. Para as empresas, eles vão poder continuar enviando, sim. Para os patrões, vai poder, os sindicatos patronais vão poder continuar enviando. Mas para os empregados, os trabalhadores, o que é que tem mais, empregado ou empregador? O que é que dá mais dinheiro, mandar boleto para empregado ou para empregador, né? Então, essa limitação que houve do envio de boleto para a residência do trabalhador, é claro, é uma questão até de direito do consumidor, talvez ele tivesse aplicado a norma, nós não gostamos de receber mensagens de quem nós não autorizamos, né? Mas é uma questão de mostra também a desigualdade e a não paridade de tratamento dos sindicatos de trabalhadores e para os sindicatos de empregadores. É, fica também ressalvado esse ponto de apontamento dessa divergência, dessa interpretação. Eu termino agradecendo a presença de vocês, porque é com vocês que é importante estar aqui, e é com vocês que nós estaremos na luta amanhã, às 16 horas no Citraeng, às 18 horas lá na Universidade Federal, e na greve geral, no dia 13, junto com o Mate, nos metrôs, né, no metrô de Belo Horizonte, nas estações de metrô, distribuindo a convocação e falando da Previdência. Nós estaremos advogados também do Mate e da Mate, distribuindo esses panfletos e esclarecendo a população. E no dia 14, todos nós na greve geral organizada para vencermos a reforma da Previdência, para vencermos para exigirmos a universidade pública, para lutarmos a favor dos direitos dos trabalhadores, contra a retirada dos direitos sociais. Muito obrigado a todos, muito obrigado, deputado. Parabéns, doutor Humberto. Agora, já no término desta audiência pública, eu só quero fazer alguns encaminhamentos e fazer alguma consideração final, mas quando o Antônio Leonardo se posicionou, Antônio Leonardo colocou a questão da data que vai cair a medida provisória. Queremos deixar muito claro que
qualquer medida provisória, ela tem um prazo para ser votada em 90 dias. Se ela não for votada até o dia 1º de julho, ela cai. Então, perde toda a aplicação que hoje está, que ela tem hoje como força de lei a medida provisória. Então, nós temos esse prazo até o dia 30 de junho para continuarmos mobilizando, para reverter, sensibilizar todo o Congresso, o presidente de Câmara, para não votar ou não colocar em pauta de votação. Então, esse esclarecimento. Na mesma linha também, o Antônio Leonardo e outros colocam das caminhamentos. Qual, de forma propositiva, de resultante dessa Assembleia, dessa audiência pública, que nós poderíamos estar tomando aqui para enfrentar isso tudo? Quero dizer, Antônio Leonardo, que, primeiro, hoje nós não temos o quórum necessário aqui, porque os deputados não estão, mas nós realizaremos outra reunião na semana que vem, nós vamos aprovar, mas, até a pedido do doutor Vinícius aqui, nós já estamos apresentando um requerimento para que seja encaminhado ao presidente do Congresso Nacional, Rodrigo Maia, pedido de providência para que rejeite a medida provisória 873, de 1º de março de 2019, que dispõe sobre a contribuições e a organização sindical. Também, nós estamos mandando também um outro, aprovamos outro requerimento, que seja encaminhada manifestação de repúdio à Presidência da República pela edição da medida provisória 873, de 1º de março de 2019, que dispõe sobre a contribuição sindical, a organização sindical. Requer ainda seja dada ciência desta manifestação à presidência no Congresso Nacional. Na mesma linha, como forma de encaminhamento, para que a gente possa sair daqui com mais propositividade, nós estaremos, o meu mandato estará mandando para todos os nossos 53 deputados de Minas e os 3 senadores, apelo para que não vote ou não deixe tramitar essa medida provisória 873. Como quarto encaminhamento, nós estaremos também propondo, nosso mandato solicitará a bancada federal do PCdoB em Brasília para que solicite uma audiência pública com o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, para que as centrais sindicais de Minas, junto com a OAB, possa ir a Brasília para manifestar, apelar, sensibilizar pela não aprovação da MP 873. São 4 encaminhamentos que nós tiramos dessa audiência pública, que nós queremos mesmo é evitar que esse crime, essa perversidade aconteça com as entidades que verdadeiramente representam os trabalhadores e trabalhadoras, que representam o lado profissional. O presidente da República anunciou, ou não foi ele, foi o Paulo Guedes, disse que iria mexer no Sistema S. O que foi proposto até agora de mexer com o Sistema S? Nada foi proposto, nada. As representações patronais, o discurso deles é o seguinte, eles mesmos estão dizendo, a MP 873 é para acabar com o sindicato dos trabalhadores e das trabalhadoras. É o que propõe. Então, todos eles estão só no aguardo. Muitas empresas já cumprindo, outras processos de sindicato aguardando a justiça, e eu, no meu entender, infelizmente, mas nós temos um poder judiciário hoje que ainda fica aguardando uma decisão da tramitação da 873 e não mostra a cara de tanta inconstitucionalidade dessa medida provisória. Os pedidos de liminares de muitos sindicatos ainda não foram concedidos. E joga para o mérito, enquanto isso, os trabalhadores e trabalhadoras deixando de ser atendidos no seu sindicato, porque o sindicato passa por uma situação de dificuldade para a manutenção das entidades. Na mesma linha, para que eu possa concluir meu pensamento, eu não estou aqui de maneira nenhuma, eu disse que eu sou sindicalista, eu estou deputado, mas nós temos que olhar para nós mesmos, nós temos que fazer uma autorreflexão de nós mesmos. Mas eu vejo, doutor Vinícius, que o movimento sindical, Geraldo, e aqui o companheiro
secretário da CUT, o Jário está aqui, nós temos que fazer uma autorreflexão, sindicato de trabalhadores, temos que fazer. O que é que precisa ser feito que não está sendo feito como dever de casa? O movimento sindical de trabalhadores tem que fazer uma autorreflexão para uma grande parte do movimento sindical resgatar a credibilidade e o respeito dos trabalhadores e das trabalhadoras. Hoje, muitos trabalhadores e trabalhadoras não apoiam a luta do movimento sindical porque os sindicalistas não mostram a cara e eles ficam no ar-condicionado achando que ali é representação de trabalhador. Representação de trabalhador na hora que você está na porta da fábrica, na hora que você está no ponto final. No mesmo caminho, na mesma luta, nós temos que conclamar, nós temos que pedir, e eu uso essa audiência pública para conclamar. No dia 14 de junho, está programada uma paralisação nacional. E aqui em Minas, nós temos que fazer um apelo, e eu, como um diretor da Federação de Minas, dos sindicatos rodoviários, eu, como um dos diretores dos 37 sindicatos de Minas, o movimento sindical pede aos trabalhadores de transporte, os sindicatos trabalhadores de transporte, mostre a cara e vamos parar dia 14. Porque quem para esse país é os trabalhadores do transporte. Trabalhador de transporte somado a todas as outras categorias. Mostrar sua força de luta por não concordar com tanta covardia feita com os trabalhadores. Nós só temos condição de mostrar nossa força é numa manifestação dessa. Por isso, coloco aqui a necessidade de reflexão. Mas tivemos aqui presente, na data de hoje, até agora, nós tivemos 24 entidades sindicais. 24 entidades sindicais que participaram desse momento. Eu acho, como já foi colocado por outros que me antecederam, certamente esses 24 têm força de multiplicar. Esses 24 têm força de repercutir. E desta audiência pública, quero pedir meus assessores para que a gente faça apelo a todos os sindicatos, centrais, federações, para a gente podermos unificar nossa força política, a nossa força de luta, a nossa força de resistência, para que no dia 14 de junho mostre para esse governo a cara do trabalhador e da trabalhadora que nós não estamos aqui para enriquecer mais o setor da elite financeira. Nós queremos é valorização, nós queremos, como diz o companheiro Jário, nós queremos é desenvolvimento, nós queremos é geração de emprego, nós queremos é fortalecimento do setor industrial, nós queremos é fortalecimento do setor da construção civil, nós queremos é a recuperação de todas as construtoras brasileiras que eles faliram, que acabaram com essa Lava Jato. Nós temos que tirar essa força da Lava Jato, porque a Lava Jato quer e só precisa fazer uma coisa. Estou a serviço do capital estrangeiro, do banqueiro, da elite financeira e empresário cada vez ficar mais rico nesse país e nós não podemos. Nós estamos vendo aqui, todos aqui na maioria devem morar em Belo Horizonte. Podem sair agora, doutor Humberto, às ruas. Você pode ver como é que a população de rua está aumentando. Como é que a população de rua está cada dia colocada na rua, porque as pessoas não têm o que emprego, as pessoas não têm o que comer. Você passa nos abrigos, você vê cada fila enorme. E um governo que quer discutir, como um companheiro colocou, é cadeirinha de banco, cadeirinha para transporte escolar. Quer discutir um governo, que nós estamos em Minas aqui, discutir é questão de retirada de vigilante das escolas. Quer discutir é a questão do fechamento da Rádio Inconfidência. É fechar, é acabar com o Estado e colocar como o Estado está sendo gestado por um setor empresarial. Estado é governado com política pública e com política que possa fazer o desenvolvimento e a valorização da sociedade. Nas minhas considerações finais, era isso que eu queria falar. Cumprida a finalidade, agradeço a presença de todos os presentes, convoco os membros para a próxima reunião ordinária e determino a lavratura da ata desta reunião.